hoje eu tô indo. Eu tô tentando superar e superar. Mas é depois de você. Para que esse momento, esse trabalho e esse projeto fosse realizado. Gente, nos perdoe pela demora. Houve alguns problemas técnicos pela internet, mas graças a Deus, o bom Deus nos ajudou e o Deus da internet nos enviou 100 megas de qualidade. Muito obrigado de verdade. Mais uma vez, é de suma importância que a gente agradece cada um de vocês de verdade. A todos os grandes patrocinadores, aos amigos em especiais que fizeram com que esse projeto e esse trabalho fosse realizado. Estamos aqui nas instalações do Rancho GB Esperança em Caturaí, Goiás. Em nome dos meus patrões, Gilvan Valim, Gegiane Valim, em nome do senhor Alvito, em nome da dona Lauritz, mais uma vez a gente agradece de verdade. E hoje, não perca, pois moda de qualidade não vai faltar. E a hora de acabar, gente, eu não vou falar pra vocês, porque meu relógio aqui já tá atrasado. Eu acho que depois da meia-noite, né, a gente acaba com esse trem. Na super organização do meu grande compadre Ramon Medeiros, Sara Franklin Eduardo, vem pra cima. Ao lado da minha comadre Leolina, gente do céu, vou falar um negócio pra você. Hoje eu já cheguei inspirado. Porque tá ao lado de uma mulher do patamar desse pra fazer uma live, o trem é diferenciado. A gente tem que até engrossar o bocó, né, pra falar mais bonito e trem. Seja bem-vindo. Leolina, muito boa noite. Boa noite, já a partir das 6. Obrigado pela presença, de verdade, e tamo junto pra tocar o terror. Ô, Lucas, fico feliz demais. Pra mim também é um prazer estar aqui dividindo o palco com você, dessa dupla que eu sou fã também. Oi, gente! Também gostaria de estar pedindo desculpa aí pelo atraso, mas prometemos uma live de qualidade pra vocês. Cada momento aqui da live foi pensado com muito carinho, desde o cenário. E o que eu tenho pra falar pra vocês é preparem pra sofrer, porque vai ter muita moda boa, vai ter muita música boa e contamos com vocês. Não esqueçam de interagir com a gente nas redes sociais, mandam mensagens, pedem música, tá bom? Então é isso, vamos de música, né? Aí, antes da gente começar, meus amigos, gostaria de falar pra todos vocês, no meu canto direito aqui no superior, você pode nesse momento olhar o nosso QR Code e também participar fazendo a sua doação. Seja presente com a gente, meus amigos, de verdade. Vou mandar um forte abraço, já começando a mandar um forte abraço pro patrão, que tá lá desde as 4 horas da tarde tentando conectar, pensando, comprou até um telefone novo, pensando que era um telefone que tem dado problema. Alô, Gilvan, galera do Hope Ranch, lá em Gayton, na Georgia, muito obrigado. E a partir de agora, damos início à nossa grande live especial, com Sara Franklin e Eduardo. Alô, Sara, alô, Carlinhos, seja bem-vindo. Segura, Lucas. Simbora, meu povo. Asga. Chego em casa, já é de manhã. Depois de uma noite de amor, o pensamento não sai. Se eu pudesse voltar atrás pra sentir o seu calor, pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero pra mim, viajar no seu prazer, no seu mar azul. Então acender ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, eu te quero pra mim. Credo. Na minha camisa o seu batom, cheiro suor do nosso amor. Mas o que eu vou fazer pra esquecer você? Sei que não vou mais te ter. Pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero pra mim, viajar no seu prazer, no seu mar azul. Então acender ainda mais
do Sara Franklin. Maria. Segura, Lucão. Boa noite. Bora. Lucão, Léo, gente, obrigado demais por ter nos esperado aí, ter ficado no canal nos esperando. Agradecer demais, Luquinhas, a Léo, nossos amigos, companheiros. Gilvan, tá faltando só você aqui, querido. Cadê você? Pelo amor de Deus. O bom é o Gilvan ter comprado outro telefone achando que o dedo... Comprou outro telefone pensando que o problema era, né? Caramba, velho. Gilvan, valeu demais. Expresso, essa live não estaria acontecendo jamais se não fossem a parceria Gilvan, de vocês. Demais. Ramonzito. Ramonzito é o cara também. Vamos fazer uma outra moda aqui então, porque a gente demorou, mas tá chegando com um repertório que eu chorei no ensaio. Eu tô com medo agora. Tô chorando até agora. Já pode preparar a cerveja, bota pode a cerveja no preparar. Gelo, põe fogo no carvão, que a partir de agora é hora de comer picanha gorda e tomar uísque do bom. Ao lado de Sara Franklin, Eduardo só vem modão! Chama! Amigo taxista, deixa eu te falar, tô precisando que você venha aqui me buscar. Bebi demais e não tenho condições de dirigir, por isso eu decidi deixar meu carro aqui. Só te peço por favor, não demore muito tempo, porque o dono quer fechar o estabelecimento. Vou te esperar lá fora, sentado na calçada. Quando chegar te explico o endereço da safada que tá fazendo isso comigo. Pode cobrar a bandeira 2, aí ouvindo as minhas vagas no caminho. Rapaz, tá difícil demais gostar dessas mulher bandida. Quanto mais nós corre atrás, mais elas pisam. A minha terminou comigo por mensagem. Me larga desse jeito, é muita sacanagem. Me leva lá que isso não vai ficar assim. Ainda tem orgulho aqui dentro de mim. Eu vou falar na cara dela, depois de tudo que cê fez, eu vou te perdoar. Só mais essa vez. Só mais essa. Só te peço por favor, não demore muito tempo, porque o dono quer fechar o estabelecimento. Vou te esperar lá fora, sentado na calçada. Quando chegar explico o endereço da safada que tá fazendo isso comigo. Pode cobrar a bandeira 2, pra ir ouvindo as minhas mágoas no caminho. Rapaz, tá difícil demais gostar dessas mulher bandida. Quanto mais nós corre atrás, mais elas pisam. A minha terminou comigo por mensagem. Me larga desse jeito, é muita sacanagem. Me leva lá que isso não vai ficar assim. Ainda tem orgulho aqui dentro de mim. Eu vou falar na cara dela, depois de tudo que cê fez, eu vou te perdoar. Rapaz, tá difícil demais gostar dessas mulher bandida. Quanto mais nós corre atrás, mais elas pisam. A minha terminou comigo por mensagem. Me larga desse jeito, foi muita sacanagem. Me leva lá que isso não vai ficar assim. Ainda tem orgulho aqui dentro de mim. Eu vou falar na cara dela, depois de tudo que cê fez, eu vou te perdoar. Só mais essa vez. Só mais essa vez. Ave Maria. Cê tá doido? Tá só começando, gente. Tá só começando. Esquenta a poltrona aí. Ave Maria. Não, nem eu. Divina Gabela. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar.
objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marca de amor. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Ali no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Cê tá doido? Nós nos enganamos com nossos sentimentos. Nem eu nem você conseguiu cumprir o juramento. Num gesto apressado você com alguém se casou. E eu pra vingar também fiz um falso casamento. Sério? Agora segredo é um atrás. Não deixe seu homem saber da nossa paixão. E quando ele for te abraçar na hora do amor, finjas que está feliz. Não deixe ele perceber que ao invés de prazer você sente pavor. Segura a Liz. E quando no rádio tocar a nossa canção, você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que me aconteceu. Se ele estiver por perto e você sente medo, esconda no quarto e chore seu pronto sentido. Depois disfarçando, abrace seu marido. Não deixe que os olhos contem seus segredos. Não deixa não. Amor, a vida é desse jeito. Teremos que ocultar no peito a nossa paixão proibida. Amor, estamos condenados a amar separados o resto da vida. Esse sanfoneiro vai me matar é hoje. Antes de perder você, eu não fumava, eu não bebia. Antes de perder você, eu tinha paz, tinha alegria. Antes de perder você, eu não chorava, eu não sofria. Não sou mais como era antes. Hoje bebo e sou fumante. Sofro e choro noite e dia. Se é que a bebida ameniza paixão, amargura e despeito, então vou beber essa noite pra arrancar essa dor do meu peito. Já estou acostumada a beber e chorar feito um bobo. Se hoje eu não te esquecer, amor, amanhã bebo de novo. Doido. Que é isso, hein? Eu falei que era só por meio, era pra estar preparado.
Gente, na oportunidade também, eu quero agradecer todos os nossos patrocinadores. Agradecer também vocês que estão aí fazendo a doação de vocês. Não esqueçam que tem a opção também de fazer a doação aqui pelo QR Code. É, vamos todos ajudar a colaborar e tornar essa live ainda mais bonita, com bastante doações, para que a gente possa beneficiar muitas famílias. Então, vou agradecer nossos patrocinadores aqui. É, em especial, o Gilvan Valim, o Rancho GV Esperança, que aqui, ó, essa produção maravilhosa, esse local é espetacular. É, o Expresso Rio Vermelho e a Nayara. É, o Júnior e a esposa da Pamonharia da Avenida. O Carlos Pires, da Rede Petrópolis. Betinho Compadre e Elisiane. Jefinho, da WR Concertos e Manutenções de Portas e Portões. Gilson Sampaio, M. Fer Móveis Planejados. Carlinho da CR Fogos PVC. Cristiano Almeida, Design Fogos. Júnior, da UP Country. E Leandro, Dragão Fogão e Lenha. E aí, tem mais patrocinadores? Uau! Já falou bonito e a gente prossegue. Gente, gostaríamos de agradecer ao Arley Macaco, WEV Locação, Carroças e Carroça e Marcos. Supermercado Braga, acho que é isso, ok? Lucas Amaral, Thiago Amaral, Valmir Amaral, galera da Amaral Refrigeração. Um forte abraço também ao Rick, né? O Rick, Diva do Nelo, Márcio Túlio Londres e Júlia. Marco Túlio, mandar Marco uma Túlio. Moda, tá pedindo uma moda, gente. Aí bonito, obrigado, meus amigos, tamo junto. É, Conquista Odontologia, doutora Yasmin Rezende, o meu muito obrigado. Pamonharia, Mais Que Sabor, alô, Johanne, obrigado. Obrigado, Lohane, tamo junto. Pezão Estrutura Metálicas, tamo junto, um abraço, Pezão. Forte abraço, valeu. Galera da Império, Gin Mold, falei certo, Ramon? Mold, obrigado. Gin Mold é o novo e mais novo patrocinador do Rancho GV Esperança. Obrigado também, Império, gente, vocês podem ver aqui os freezers lotados e brincados. Obrigado, Carlos Júnior, Locações e Eventos. Aproveitando a oportunidade, eu passo de cá, você termina daí, Leonina. Mandar um abraço aqui, meu amigo Cambuquira, galera que tá curtindo em Santa Helena, obrigado. Um abraço, meu amigo Cleiton Neres. Alô, meu amigo Doutor Ursão, galera lá de Anicuns, Pono 12, ei, Vitória. Anicuns, Lívia Praga, obrigado também. Alô, Ana Flávia, galera de Anicuns, um beijo. E todos vocês que estão no Instagram, Locutor Lucas Araújo, meu muito obrigado. Alguém? Tá vendo, Lucas? Eu tô gostando de ver a interação de todo mundo, hein? Mandando abraço, uau, ajudando aí com patrocínio. É isso daí, vamos estar interagindo com a gente durante a live. E vamos de música, obrigada. Bora de moda, gente. Não se esqueça, a doação aqui no meu canto superior à direita e você pode participar. Sara Franklin e Eduardo, meta o palco, nós estamos aqui, gente, sofrendo daquele jeito. Bora, bora, Luquinhas. Agora não chega mais nenhuma notificação sua. Bloqueou? Então, virtualmente eu não te amo mais. Mas só uma pergunta: onde é que bloqueia a saudade que eu tô sentindo da gente? Tá como eu queria que o meu coração fosse um ser sem rede, pra não dar sinal de você, pra eu me tocar e te esquecer, pra essa saudade dar trégua e parar de fazer eu perder. Pra eu me tocar e te esquecer, pra essa saudade da trégua eu te olhar sem querer, te querer. Saudade que eu tô sentindo da gente, ah, como eu queria que meu coração fosse um ser sem rede, pra não dar
sinal de você pra eu me tocar e te esquecer. Pra essa saudade dar trégua e parar de fazer eu beber. Pra não dar sinal de você pra eu me tocar e te esquecer. Essa saudade da trégua, eu te olhar sem querer, te querer. Tá doido. Gente, nós estamos esperando as doações também, viu? Essa live foi projetada, obviamente, para entreter vocês, para a gente ter um momento massa entre nós, mas também visando ajudar pessoas que estão em um nível bem inferior ao nosso. Essa pandemia, ela afetou a gente, né? Ela nos afetou. Eu, você que está em casa, todo mundo. Então, a gente dá para imaginar, dá para se fazer um cálculo das pessoas que tinham menos que a gente quando a pandemia iniciou, em qual situação estão hoje. Então, faça sua doação. Não se esqueça de participar nos comentários também. Nós temos a supervisora aqui do YouTube que está de olho em tudo. Pode mandar aí. Vamos de moda. Eu perder minha calma, fez pouco caso de mim, fez eu chorar por amor, só pensou em você, foi demais minha dor. Vou te afastar dos meus sonhos e vou sair do sufoco que não me deixa viver. Não é justo chorar de amor por você, nessa loucura de te amar demais. A gente acaba perdendo a cabeça, cai em braços errados, vira escravo do amor. Foi mais que paixão, você quer que eu esqueça, essa loucura de te amar demais. São coisas da vida, não tem como explicar. O amor que sonhei passou longe de nós. Segura a sanfoneira. Afastar dos meus sonhos e vou sair do sufoco que não me deixa viver. Não é justo chorar de amor por você, essa loucura de te amar demais. Te acaba perdendo a cabeça, cai em braços errados, vira escravo do amor. Foi mais que paixão, você quer que eu esqueça, essa loucura de te amar demais. É que eu estou vivendo em maus lençóis, são coisas da vida, não tem como evitar. O amor que sonhei passou longe de nós, saudade de te amar. Boa demais! Não, não tem uma música feia, né? Vocês verem esse repertório que a gente preparou com muito carinho pra vocês, gente.
muita música bonita. Quero agradecer a todo mundo que tá aí acompanhando a gente. Já recebi mensagem aqui do pessoal de Avelinópolis, que tá acompanhando a gente, a Regina, o Emerson, a Tita, a Márcia, obrigada. Pessoal de Nimbus, que é a minha cidade aí, a Kenny, o Paulo, a Angélica, a Tainara, obrigadão, gente. É, tem também, Sara, um recado pra você, ó, o Mike e Michael, os gêmeos, são seus fãs. Os melhores! Epa. Mike, Michael, um beijo, um beijo, um beijo. Amo vocês, saudade. Me chama pra ir pro Curumbá, que sua mãe não tá me chamando mais, não. Tem também o pessoal de Goiânia, Fabrício, Marlene, tem o Rony Von. Então é isso, gente, fica ligadinhos. Ainda vai ter muita música bonita aí. Uou, só pessoa, gente fina. Vou dar um forte abraço, meu amigo Zé Pedro. Dupla Zé Pedro e Felipe. Recentemente gravaram um super e mega DVD. Forte abraço aos meninos, tamo junto. Forte abraço, tá mandando um alô pros advogados da Rosilene e da Carvalho Advocacia, certo, Ramon? Copiou? Se confere. É, manda um abraço aqui, Carlos Júnior, é, Locações e Eventos. É, alô, Sara. Sou o Tim da Sara. Estou sintonizado direto de Ibititá, Bahia. É o Tim Márcio. Tim Márcio, nossa senhora, divulga. Um alô pro Márcio Carvalho, Duda, Socorro, Lorena e Igor. Ligadinhos aí. Manda um forte abraço. Tim. Mandar um forte abraço aqui, porque me mandou uma mensagem em inglês, aí eu entendi tudinho, né? Beijo, Dona Shanna Black, diretamente de Gaiton, na Georgia, nos Estados Unidos. Kisses, um beijo kisses pra você. Obrigado, tá curtindo com a gente lá, junto no Hope Ranch. Tá abraçando a Gigiane, tá abraçando a Dona Laurita, tá abraçando todo mundo. E é, já chegamos uma doação, já pode anotar comigo, Ramon Medeiros. 10 cestas básicas, Marcinho Cardoso de Araçu. Muito obrigado, já começamos a fazer a diferença. 10 cestas básicas bonitos. Então a gente continua, gente. Você pode fazer a sua doação, mas não vamos enrolar muito não, porque tem muita moda pra poder curtir, tô certo? Certíssimo. Amiga, nós vamos mandar um aqui agora. Pra mim? Top. Pra você, pra você. Pra você. Aô! Segura se não é boa essa. É. Ao vivo! Gostou, né? Tchau! Quero ver todo mundo cantando assim, ó. Tô sentindo raiva desse seu olhar. Credo. Que jeito mais bobo de me castigar. É verdade. Eu sei que fui grosso, mas saiu assim. É sempre que você não acredita em mim e me manda embora dizendo que não. Sei que não sou santo, nunca fui um anjo, mas não sou ruim. E quando eu amo, sou do meu. Só pra mim. Oh, Carlinhos. Quando você quer, você me abandona. Me deixa um pó do caco, me manda pra lona. Aí eu canto e digo, te esquecer. Eu já perdi o jogo, já perdi o norte. Sei que no amor também não tô com sorte. Tô roendo tudo, eu tô vindo pra não chorar. Essa indiferença, paixão dividida. Agora cada um segue a sua vida. De hoje em diante é eu pra cá, você pra lá. Sei que não sou santo, nunca fui um anjo, mas não sou ruim. E quando eu amo, eu sou do meu. Como é que é? Quero ela só pra mim. Credo! Quando você quer, você me abandona. Me deixa o pó do caco, me manda pra lona. Aí eu canto e vivo pra cantar. Sorta essa voz, Carlinhos. Ave Maria, agora vai. Eu já perdi o jogo, eu já perdi o norte. Eu sei que no amor também não tô com sorte. Tô roendo, tô concorrendo pra não chorar. Essa indiferença, paixão dividida. Agora cada um segue a sua vida.
já perdi o jogo, eu já perdi o norte. Sei que no amor também não tô com sorte. Tô roendo, tô contorrindo pra não chorar. Essa indiferença, paixão dividida, agora cada um segue a sua vida. De hoje em diante é eu pra cá, você pra lá. De hoje em diante é nós daqui, vocês daí. É nós moda junto. Sofrida. De hoje em diante é nós juntos. Você não vem querer ficar de lá e eu de cá, não, rapaz. Eita. Abandona não, bichão. Abandona. Não abandona. Juntos sempre, independente de qualquer coisa. Ao vivo é nós, pra todos vocês. Sempre. Sara Franklin Eduardo, vamos de moda aí, vamos continuando. Pau pega, a casa cai. É hoje. Bora, bora. Oi! Ainda não me chame. Vai ser bom lá, lá no Faina. Amor, não é segredo entre a gente que meu término é recente e você tá arrumando que ela revirou. E esse sentimento pendente que insiste em bagunçar minha mente. Vai passar um dia, mas ainda não passou. Eu sei que você poderia ter escolhido alguém menos complicado e não tivesse no presente uma pessoa do passado. Aceitar essa situação é uma prova de amor, mas eu preciso que você e faça só mais um favor. Ainda não me chame de meu nego. Ainda não me chame de bebê. Porque era assim que ela me chamava e o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Ainda não me chame de meu nego. Ainda não me chame de bebê. Porque era assim que ela me chamava e o apelido esquecer. Chora não, Carlitos. Segura a lágrima, senão estraga a maquiagem. Eu sei que você poderia ter escolhido alguém menos complicado, que não tivesse no presente uma pessoa do passado. Aceitar essa situação é uma prova de amor, mas eu preciso que você me faça só mais um favor. Ainda não me chame de meu nego. Ainda não me chame de bebê. Porque era assim que ela me chamava e o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Ainda não me chame de meu nego. Chamava, e o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Yeah, yeah. Oh, boa demais da conta. Essa moda é bonita. Essa... Será que existe alguém que não tem um bebê? Exclusividade? Amiga. Eu não tenho, não. Eu acho que você poderia parar de me colocar nesse tipo de situação, você acha, né? Você acha que vai. Tem alguém que é novidade? Vai vendo. Bandida. Gente, vou aproveitar aqui e vou agradecer doações de 10 bolas da doutora Carita. Lembrando show. Que essa live... Benzão. Arrecadar brinquedos para vocês estarem contribuindo com muitas famílias. É, também um abraço pro Emerson Lucas e para Maria Tereza. E também a doação de 5 cestas básicas do supermercado Primos, lá de Araçu. João Afonso, meu grande parceiro. 5 cestas. É isso aí, amiga. Continua fazendo a gente. Gente, Emerson, Maria, um beijo. Amo vocês. Estão curtindo todo mundo, tá ligado? Chedlane, Lulu. O povo de Anicuns tá, beleza? O povo de Anicuns tá tudo aí, ó, acompanhando. Tá. Obrigadão, gente. Vai mandando música. Tchau, tchau, tchau. Vai mandando aí, gente. Vai doando, mandando música, o trem vai arrebentando. QR Code aqui, hein? Não QR Code tá na tela. QR Code aqui.
bora doar. Um abraço pro rancho GD, do meu tio John Days. Um abraço. Show! Bora de moda? Bora demais, ó. Vamos com essa da Marília aqui, top, ó. Se você chorar em silêncio, como vou saber que sente minha falta? Ouvi dizer que cansou de bancar o forte. Sua bússola aponta pro norte do nosso amor. Nossas promessas não me interessam. Foi a última coisa que ouvi você falar. Pediu pra não te procurar, assumir a sua vida. Tô sabendo que não para de chorar, que pediu pro vento soprar meu perfume da sua cama. Tô sabendo que anda ouvindo a minha voz e sentiu meu cheiro nos lençóis, abraçado no seu travesseiro. Saudade apertando no peito. Tô sabendo que não para de chorar, que pediu pro vento soprar meu perfume da sua cama. Tô sabendo que anda ouvindo a minha voz e sentiu meu cheiro nos lençóis, abraçado no seu travesseiro. A saudade apertando no peito. Pode aplaudir. É, os daqui não podem, não. Modo online, ao vivo. Gente, modo ao vivo. Fala com o Mati. Todo mundo aqui tá aplaudindo, amiga, a gente tá até dançando assim, ó. Amiga, tá igual eu, minha cadeira, ó. Não, sabe quem que acabou de me mandar mensagem? Quem? O gordinho mais gente boa do Brasil. Quero agradecer a doação aqui do Bruno da Atitude. Ele doou 20 bolas. Obrigadão aí, Bruno, tá sempre presente com a gente. Bruninho é o mais top, iria estar aqui, infelizmente não pôde comparecer, mas Bruno, um abraço, um beijo, meu compadre, minha comadre, vocês são demais, nós estamos juntos sempre, viu? Quem conhece tamo sabe junto. Que ele é realmente gente boa. Ele é. Também agradecer o Papito Armazém Atacadistas, que doou 10 cestas básicas, e também as meninas lá de Jataí, a Maluma, Natana, Maluma, Natana, Jordana. Já me mandaram foto aqui que estão presentes. Isso, Maluma, é Natana e Jordana, obrigado tem, demais, boa, amo amigos. Vocês, Papi. Nós estamos juntos, amo vocês, estamos juntos demais. Me chama pra beber na sua casa. E quantos, você, Lucas? Quantas mensagens tem aqui? Nossa senhora. 300 e quantas? Tem alguns abraços aqui.
Ô, gente, vou mandar um abraço, meu amigo Lucas, CT Ropes Gang, Romário, Wilker Damasio, Itúlio e Max, tamo junto. Mirelle Lima, alô César Filho, galera da Nunes Nutrição Animal. Tá curtindo com a Ana Beatriz, alô Renatinho Salva Vida, Rodrigo Cui em Mozarlândia, Júnior Kof lá em Catanduva, São Paulo, Guilherme Brutos Perfect Sound, o Eriston, Vinícius Paim, Guilherme Maturano, meu amigo Paulinho, a Carla da Comitiva, meu amigo Sidival, Fox Titânio, o Esquival Comentarista, Denis, João Paulo Tapira, Marcelo Filho, Natália Lopes, Vinícius, Vitor Cunha, Amanda Gracini, Gabriel Libânio, Breno Aguiar e Pedro Henrique. Só galera boa, Gil Lopes, Vitória, Guilherme Newton, Rafael Araújo, Breno, Bárbara, Hugo, Daniel. Gente do céu, tem gente boa demais escutando esse trem, gente. Já pensou, vocês têm de gente fazer uma doação aqui, ó? Isso é bom demais, maravilhoso. Vamos lá, gente, colaborando pra essa live maravilhosa. Meu amigo Breno Borges, a Fernanda, obrigado Ana Flávia, beijo, tá curtindo junto com o Marcinho, valeu. José Baian, é Baianinho, velho. Galera de Avelinópolis e todos vocês, um forte abraço. Galera do restaurante Pai Eterno, tá curtindo. Colocou um telão lá do lado de fora e tá assistindo todo mundo. Mentira. Lá conectado. Sério. Gente, entendeu? Um beijo pra vocês. Tira uma foto desse momento aí, me marca no Instagram. Meu amigo Cebola de Avelinópolis, mandando um beijo pra Sara Franco e Eduardo, tá lindo demais. Um abraço, um abraço, um abraço. Obrigado, imenso gente. Pra vocês. Rapaz, então, essa moda aqui nós vamos fazer pra um amigo nosso que partiu, que Deus o tenha. E a Sionara pediu pra gente fazer essa moda pra ele e nós vamos lembrar dele. Luquinha, só pra você ver o tanto que é, né? Oh. Nós tivemos uma dificuldade técnica antes de entrar ao vivo com a live. E olhando os comentários ali, a gente foi ali perto do computador pra olhar os comentários. A Sionara tinha pedido essa música. Justamente. E essa música própria, já né? Estava no repertório. A gente só não tava lembrando que o nosso amigo Sunal. Que Deus o tenha, assim, gostava demais dela. Então nós vamos mandar essa, né? Chama? Chama. Então. Ave Maria. Segura Rafael Pinas, alô Ingrid Pacheco, Júlia Godoy, alô companheiro, que é pra vocês. Pras margens de uma estrada, uma cidade só existia. A comida era tipo caseira e o frango caipira era o prato do dia. Esse maestro já. Proprietário, um homem de respeito, ali trabalhava com sua família. Cozinheira era sua esposa e a garçonete era uma gacinha. Foi chegando na pensão, um viajante já fora de hora foi dizendo para a garçonete: me traga o frango, vou jantar agora. Eu estou bastante atrasado, terminando eu já vou embora. Ela então respondeu num sorriso: mamãe tá de pé, pode crer, não demora. Servir a mesa, delicado e com muito bom jeito. Me desculpe, mas trouxe essa franga, talvez não esteja cozida direito. O viajante foi lhe respondendo: pra mim franga crua, talvez eu aceito. Sendo uma igual a você, seja a qualquer hora, também não é jeito. Saindo de cabeça baixa pra queixar ao seu pai a mocinha: minha filha, mate outra franga, pode temperar, porém não cozinha. Vou levar essa franga na mesa, se vem aqui comigo a conversa é curtinha. Coisa que mais eu detesto, ver homem barbado fazendo gracinha. Segura Robertão, Michele, Carita, Fernando. Pegando o velho e dizendo: vim trazer o pedido que fez. Quando
quando o cara tentou recusar, já se viu na mira de um chifre de inglês. O negócio foi limpar o prato quando o proprietário lhe disse cortês: nós estamos de portas abertas pra servir a moda que pede o freguês. No mesmo pique de Bem com a Vida, continua Sara Franklin Eduardo. Ave Maria, essa aí, doidíssima. Essa é boa, essa próxima. Michele, Robertão, Carita, Fernando, um beijo pra vocês, estão nos assistindo aí. Minha amiga maravilhosa, Leandrinha, de louça. Meu telefone não falarei o restante. Pois é, o meu aqui também, você tá doido, o povo no WhatsApp aqui. Não, e o pessoal fala assim, manda uma moda sofrida aí, eu falo, mas eu não canso de sofrer não. Uma sofrida? Você tá doido. Mas, amiga, isso aqui é só o esquenta. Isso aqui é o início. Mas pro final vocês vão ver que loucura que não vai virar. A Thaís Alves tá acompanhando lá da Espanha, na cidade de Marloca. Ela falou pra mandar uma música sofrida aí pra ela. Sofrida? Essa é nova, é universitária, mas não deixa de ser sofrida. Deixa cair. Sofrida. Chama. Vamos ver. Chama. Quem avisa apaixonado é, mas não tem muito o que fazer quando um dos dois não quer. Insistir no erro é dar tiro no pé. Eu só tô avisando porque amo, mas eu não sei dizer até quando cê tá dando bobeira. E vai, vai afrouxando esse abraço, vai, vai dando um beijo meia boca, vai, deixando brecha pra alguém aparecer. Não vai ser culpa minha se eu trair você. Vai, vai afrouxando esse abraço, vai, vai dando um beijo meia boca, vai, deixando brecha pra alguém aparecer. Não vai ser culpa minha se eu trair você. Não vai ser culpa minha de jeito nenhum. Bem minha. Eu só tô avisando porque amo, mas eu não sei dizer até quando cê tá dando bobeira. Demais, né? E vai, vai afrouxando esse abraço, vai, vai dando um beijo meia boca, vai, deixando brecha pra alguém aparecer. Não vai ser culpa minha se eu trair. Vai, vai afrouxando esse abraço, vai, vai dando um beijo. Deixando brecha pra alguém aparecer. Não vai ser culpa minha se eu trair você. Cê tá doido. Menino do céu, aí eu afinei. Essa aí agora eu sofri aqui. Não que eu não tenha sofrido nas outras. Não tem jeito não, minha amiga, ela pediu uma sofrida. Mas acho que nem ela tava esperando isso tudo. Show de bola, gente. Sara Franklin Eduardo ao vivo pra todos vocês. Muito bora, obrigado mano a todos vocês que estão conectados. Olha o sofrimento, rapaz, que soft demais. Nossa, Carlin, você já tá, né? Já tomando mood aí? Um gin mood? Daqui a pouco. Pois já é, nós estamos no Império. Eu quero degustar esse gin. Esse gin, gente. Manda um alô aqui, ó, só enquanto vocês começam a cantar aqui agora. Exato. Eduardo Prado, Carlos Eduardo, Aldeir Instrutor, Lindomarcos, Gilson, Thiago, galera de Itapaci, Amanda,
Mandar um abraço, Matheus Barbosa, Dani Nunes, Matheus Ávila, o Marcos Guilherme Maturano e Ana Júlia. Tamo junto! Aproveitar aqui também e agradecer nossos patrocinadores. Claro. O Gilvan Valinho, o Rancho GV Esperança, Expresso Rio Vermelho e a Nayara. Júnior. Segura Expresso. Pamonharia da Avenida. Carlos Pires, da rede de Petrobires. Betinho Compadre e Eliane. Ah, não. Eliziane. Eleuziane, é Eleuziane e o Betinho, topíssimos. Aí, gente, ó, só de estar patrocinando e estar colaborando com essa live, a gente agradece demais. Gilson Sampaio, Carlinho da CR Forros PVC, Cristiano Almeida, Juninho da UP Caltro e Leandro. Tem mais aí, Lucas? Mandar um alô pro Arley Macaco, tamo junto, WEV Locação, obrigado. É, Carroça e Marcos do Supermercado Braga, obrigado também. Segura carroceiro. É, os como é que é? Carroceiro. O carroceiro. Carroceiro. Aqui tá. Aô, Pé Frango. Aê, ó. Lucas Amaral, Thiago Amaral, Valmir Amaral, Amaral Refrigeração. Topíssimos. Rick, Diva do Nelo, um abraço. Valeu, Marco Túlio, Londres e Júlia. Já nós mandamos uma moda pra vocês aí. Obrigado. Ó, rapaz, tem o Renato também, Dantas, deu uma força pra nós. E valeu, Dantas, o homem da Saniago lá que fica sem fazer nada, só cortando a água dos outros. Valeu, Conquista Odontologia, doutor Yasmin Rezende, Pamonharia Mais Sabor, da Lohane, obrigado. Pezão Estrutura Metálicas, tamo junto. Império Jim Mood. E também, Carlos Júnior, locação e eventos. Uma festa linda, Leonina? É isso aí, gente. Não esqueçam do QR Code que tá aqui na tela. Façam as suas doações e contribuam com a nossa live. E vamos de mais música, né, Sara? Bora! Tá daqui a pouco tá pendurado. Bora, bora! Na boca. Oh. Chama, Tré! Assim, ó! Elas me falam, eu falo que eu tenho cara de safado. Chama na voz, Sarinha. Que eu sou mulherengo. Meu Deus. Um cara muito assanhado. De jeito nenhum. Elas me falam. Amor, que eu fico olhando pra meninas. Só pra quem gosta de beber. Que vem um ralo de sar. No ritmo. Que eu já vou logo dando em cima. Pode apostar. E se pintar um clima, até deixo me morder e me xinga. Xinga, pode. Xinga igual apaixona. Esse veinho só quer beijar na boca, viu? Tá moral pra ele. Se xingar, eu apaixono, Carlitos. Elas me falam que eu fico. Sim. Olhando pras meninas. Oh, cê não, é nunca. Ver um rabo de saia. Nunca. Eu já vou logo dando em cima. Cê não faz isso não. Eu não tenho culpa se elas têm o sexto sentido. E nem vou negar que eu sou um pouquinho atrevido. Só um pouquinho. Mas eu só quero namorar. Não nasci pra casar. Eu quero é beijar na boca. O meu negócio é ficar. Comigo vale tudo. Você pode apostar. E se pintar um clima, até deixo me morder e me xingar. Me xingar. Eu quero beijar na boca. O meu negócio é ficar. Comigo vale tudo. Você pode apostar. E se pintar um clima, até deixo me morder e me xingar. Até beijo, morder e me xingar. Você beija? Ai, ai, ai. Meu Deus. Vem pra cá.
Show, gente. De vez em quando é bom, né, não? Ah, gente, de vez em sempre, né, amiga? Legal, imagina, legal. Cowboy Country igual eu aqui. Carlinhos, só porque eu falei da sua cara, você viu que você tocou a música certinho, né? Ô, oh, tá vendo esse. Pensadinho sem Léo. Faça nosso não apanha, hein? Então, gente, ó, no demais, vamos agradecendo mais uma vez todos vocês que estão aí conectados e curtindo com a gente. Obrigado de verdade, meus amigos. E vamos aproveitar, como a equipe já está fazendo um sinal, vocês podem ficar tranquilos. Então vamos mandar uns alô e uns abraços para vocês que estão curtindo. Gente, eu acho bom fazer esse esquema, porque, tipo assim, atrás das câmeras você não vê nada, mas eu estou vendo tudo. E é bom ver tanta gente assim ligadinha com a gente. Nossa, demais, né? Mandando abraço, interagindo. Porque a equipe fica aqui assim, ó. E nós aqui. Gente, então vou mandar um abraço aqui pra Emília Moraes, que tá acompanhando lá do Gol, Emily. E ela tá doando uma cesta básica. Também mandar um abraço pro demais. HSPD, Seguros do Menotti. E olha o que é interessante, pessoal, ele tá acompanhando de todo lugar, até desde um hospital, desde o carro, todo mundo ligadinho aí. Lembrando que nas minhas redes sociais aí tem o link, quem quiser copiar e tá mandando pro amigo e divulgando a nossa live, tá bom? E é isso, gente, vamos continuar interagindo que vai ter muita música boa. Ó, gente, mandar um abraço pro meu amigo Rafael Pinas. Grande Rafael Pinas, galera do BPM Modificados, Modificada do Brasil. Mandar um alô pra Laiane, Pombim, Diego, Fernanda, Wesley, Cláudia e Yânia. Tá curtindo com a gente. Equipe da produção, por gentileza, só dá um golinho a menos no mic do meu amigo Ramon. Tá rachando aqui pra mim. Tamo junto, viu? Tá bichado. E isso aí, tão curtindo lá em Avelinópolis. Um forte abraço. Sander Augusto, Jean Alex, galera Cleiton Neves, Giovanni Batata, galera de Urupês, no estado de São Paulo. Estamos internacional também. Em São Paulo a gente curte nós. Oh, Danilo da Farmácia, André Luiz Locutor de Rodeio, meu amigo Tiago, tá em Itapaci, Afonso Maia, Marina, João Paulo, Vitinho da Companhia Tarumã, Netinho Cascata, Trai de Rodeio, Jorge Augusto, galera da Strong Texas. Ô, Jorjão, hein? Aquele Seguro abraço. Seguro, Texas. Você viu que só os cantores que ganhou a camiseta da Strong Texas? É, ô, Jorge, é o seguinte, meu irmão. Ô, Jorge, tá chamando você de mão de grade aqui, não quer... Ô, Jorge, na próxima vez, manda uns boné pra nós, faz favor, né? Camisetinha. Tem que falar pro Ramon, com o Ramon dando coelho, né? Manda uma baby loot aí, uns trem pra gente, viu? O Ramon dando coelho, ele lá tenta na hora, né, Ramon? Um forte abraço, finalizando. Meu amigo Gabriel Mini Boiadeiro, muito sábio. E já reafirmando pra todos vocês, meus amigos, pra eles continuar cantando, o convite, 5 e 6 de fevereiro, do ano de 2021, aniversário de um ano, Rancho GV Esperança, aqui mesmo em Caturaí, Goiás, com Rick Renner, Diego e Vitor Hugo. Tudo isso você pode curtir com uma super e mega prova de laço, mais de 300 mil reais em premiação, cumprindo todas as normas da Organização Mundial da Saúde. Todos vocês podem vir despreocupados, que nós estamos seguindo as regulamentações da Organização Mundial da Saúde. Rick Renner, se eu não vou Diego convidado. E Vitor Hugo, segundo o decreto da Agrodefesa, e quem mais, Ramon? E Prefeitura Municipal. Será que o se eu não for convidada pra cantar com o Rick Renner, eu vou invadir o palco. Dá um zoom aqui na câmera, por gentileza, câmeras, focos. A presença nossa e de Sara Franklin Eduardo. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau. Gente do céu. Rapaz. Eu vou invadir. Chama, André! Eu vou invadir esse show. Vamos de música? Bora. Então chama na barbela. Simbora. E quem é que é essa moça aí? Beijando a boca que eu tinha que beijar. Fazendo amor com meu amor. Licença, e esse é o meu lugar. O que fiquei de fora dessa festa? Não te chamaram. E diz aí se eu fiz alguma merda. Alguma coisa errada não tá certa. Não tá certo. Eu vou bater na porta dele, vou dar na cara dela. Eu vou sair entrando pela casa, cadê? Eu vou beber ouvindo o disco da Marina. Eu vou bater na porta dele, rodar na cara dela. Eu vou sair entrando pela
beijando a boca que eu tinha que beijar, fazendo amor com meu amor. Licença, e esse é o meu lugar. O que fiquei de fora dessa festa? Me diz aí se eu fiz alguma merda. Alguma coisa errada não tá certa. Não é, não? É lógico. Muito melhor. Muito melhor. Gostou, por favor, de bater barba? Em casa pode aplaudir. Se colocar os microfones no YouTube, o povo bater barba, não é mais ouvido. Continua. Mete bronca. Manda moda. Simbora. Bora, bora. Delício, vamos mandar uma moda pra você então, hein? Minha amiga Camila, mais conhecida como Delícia. Mandar um abraço também pra Heloísa, Eloane, o Rick. O Rick é um dos colaboradores pra essa live estar acontecendo hoje. Um abraço, um beijo, obrigado demais. Tamo junto, Valéria, Vagão, Gucci. Um beijo pra vocês. Saudades, já que vocês não vêm, né? Um abraço pra Fer, minha amiga Fernanda. Fernanda, Alcione, o Arthur, um beijão pra vocês. Vai ter muita música boa ainda. A gente deixou as melhores pro final. Vamos chegar lá ainda, né? Mas já tô daqui a pouco, a gente tá quer lá. Mandar um abraço pros padrinhos de cabaré lá, ó. Bar do Lúcio, galera, gente boa demais. Da Goiabeira. Verdade, um beijo, Bar do Lúcio. Aô, turma boa. Ô, Junão. Junão, hein? Junão. Valeu, Júnior. Junão demais. E é como eu falei, tá? A gente tem um pessoal lá dentro. Giovaniana. Giovaniana, um beijo. Pessoal de Londres. Sarah United Fran. States. Nayara, Milena. Deixa. Eu pelo menos falar demais. Doeu meu coração. Por um minuto ouvi sua voz. Nem precisa me perdoar. Travessa rotatória. Travessa, sabe? Duas vezes. Já não consigo entender. E o quê? Se quem amou pra ver. Espanca, Sarinha. E diz que agora tanto faz. Espanca, Carlinhos. Que já não me quer mais. Me diz que nunca, nunca, nunca. E vai me ligar na hora que a saudade e a vontade apertar. Na busca incessante de outro amor encontrar. Tentando achar a saída. E quer esquecer, como se fosse fácil apagar tudo assim. Marcando nossa história a metade de mim. Como que não sofre? Deixa. Pelo menos falar de nós. Por um minuto ouvir sua voz. Nem precisa me perdoar. Sabe, já não consigo entender. Se quem amou pra valer. Me disse agora tanto faz. Tanto faz, ó. E já não me quer mais. Me diz que nunca, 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 nunca. Na hora em que a saudade e a vontade apertar. Na busca incessante de outro amor encontrar. Tentando achar a
saída. E quero esquecer, como se fosse fácil apagar tudo assim, marcando nossa história, metade de mim. Deixa-as pra lá, né? Não vai ligar. Deixa-as pra lá, né? Vai ser discreto. Não quer ligar, não liga. Tô nem. Gente, eu tô até com medo dessas modas. Faz agora, vai ser doido. Oh, agora. Essa aqui vai, nós vamos homenagear. Pezão, meinha, essa é pra você. Pezão, meinha. Você está lá na Araçu assistindo nós, né? Exato, Pezão, meinha, lá da Araçu. Gente, essa moda aqui, então nós vamos mandar em homenagem ao Gilvan. Gilvan, segura essa aí, ó. Vai ter o show dos meninos aqui, Rick essa Renner. Essa é pra você, Gilvan. Então nós vamos mandar uma do Rick Renner também. Nós somos desses. Sem nome, sem endereço.
doce de desejo antigo. Eu não sei o que aconteceu. Se eu não ganhar, eu nunca transei ninguém assim. Ave Maria. Só que eu dormi depois, amor. E quando a mãe me acordou, estava sem ela e sem. Tava sem os dois. O que é que a gente faz quando a paixão vem de repente? Feito um raio, rouba a paz, invade o coração da gente. E assim da noite pro dia, um sentimento por alguém. O que é que a gente faz quando a noite foi gostosa? Você fez acontecer com uma mulher maravilhosa, mas acorda no silêncio de um quarto sem ninguém. É, vira inferno que era céu. Vou falar um negócio pra vocês, vocês podem fechar esse porta-mala, a coisa tá ficando feia. Tá difícil, tá? E tá só no início, porque não. O que eu vi daquele repertório ali, ó. Amiga, você viu, né? Gente, tem só música show. Aproveitar aqui, ó, que tá mandando um abraço pra Verinópolis, o pessoal do Emerson, a Regina, o Rony Von, a Tita e a Márcia. Um beijo pro pessoal lá de Nazário, Ever. Every Carita, Every. Oi, Everys. Também quero mandar um beijo pro pessoal lá de Anicuns que me mandou mensagem aqui. A Simone, o Vanderlan e os filhos deles que estão acompanhando a live. E um abraço especial pra minha tia Kenia, pra Lúcia, pro Davi, meu afilhado, pro meu pai, minha família aí, ó, que tá aí prestigiando, que todo mundo é fã da Sara, de carteirinha. Quem não eu que sou fã Sarah, de vocês. Sara é maravilhosa, lá de dentro de casa. Verdade. Apaixonei na voz da Sara desde a primeira vez que eu escutei no celular. Falei, é Maria Mendonça. Foi mesmo, gente. Foi mesmo. Ela vai cantar aí, saudade, gente. Vocês seguram, porque não tem base. Lucas, você já viu? Claro que eu já vi. Nossa, o Lucas chorou. O Lucas chorou 30 minutos da live. Tá. Teve que dar um tempo. Mandar um abraço aqui, galera do Hotel Boa Vista, lá em Itapaci. Um abraço, meu amigo. Um abraço, Ricardo Ribeiro, amigo de Itapaci. E tamo junto, meus amigos. Obrigado, Wesley Amaral. Galera da revista 8 Segundos, obrigado de verdade. Mandar um abraço aqui, ó. Cadê o nome? Hector Lucas, valeu meu grande parceiro. Oi, obrigado. Meu sobrinho, hein? Aí, tá com certo. Tá falando aqui, ó. Melhor dupla e o melhor locutor. Você tá doido, hein? Obrigado. Você é meu sobrinho, essa não, Lúcia. Nós só escolhemos apresentadores inteira, de qualidade. Não dá pra né, falar todo mundo. Agora minha veinha, minha mãe. Gente, leve tem nós. Tem as duas mães, eu tenho duas, né? Que é a tia que me criou e a mãe de. Dá um close aqui, leva nós mundo. Pra casa de vocês, pra trabalhar pro Seja. Dois apresentadores, você paga um e ganhou. Você está tão bonito que eu acho que tá refletindo em mim. Tá demais. Não, ela sabe que ela já me contratou, já fui back vocal dela, já fui dançarina, apresentadora e assim. Canta comigo, tudo, filho. Eu tô investindo aqui nessa tudo, dupla. Filho, eu, tudo, eu tô só de Tucaia, só Tucaia. Você tá junto, muito Luana tempo. Luana Flávia, Denise, Victor Cunha, Luciano Parola. Parolas House, tamo junto, valeu. Brenda Silva, Marcela Araújo, Amanda Medeiros. Gente, destacar uma super doação. Meu amigo Jean Valim. Meu amigo Jean Valim acabou de mandar uma mensagem aqui pra mim. Está aqui do lado, mas está doando 500 quilos de alimento. Para você tá doido. Jean acabou de doar 500 quilos de alimento. Obrigado. Em nome do Ranch GV Esperança, em nome do Hope Ranch. Tamo junto. Jean, vou falar que eu te amo, viu? Não vou falar não, porque eu não gosto de homem. Não vou. Vai se ligando. Vamos de música? Bora. Vamos lá. Acelera a batera. Música.
uma gelada pra mim, por favor. Que só de pensar a boca já secou. Dessa vez não foi brincando. Ela me deixou e não tava levando. Ai, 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 eu já tava prevendo. Cê nunca me bloqueou por tanto tempo. Ai, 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 alguém chegou mostrando fotos com cena, sorte de alguém te beijando. Oh, oh, oh. Alô, bebe, abra a produção aí que a gente bebe. Eu andei saudade, ela mandou vida que segue. Então segue sua vidona, eu sigo sofrendo e bebendo Brahma. Alô, bebe, abra a produção aí que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Então segue sua vidona, eu sigo sofrendo e bebendo Brahma. Tempo, ai, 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 alguém chegou mostrando fotos com cena, sorte de alguém te beijando. Oh, oh, oh. Alô, bebe, cobra a produção aí que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Não segue sua vidona, eu sigo sofrendo e bebendo não. Alô, aí que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Então segue sua vidona, eu sigo sofrendo e bebendo Brahma. Eu não bebo Brahma mais não, só bebo Império. Carlinhos, já pensou se você recebeu uma mensagem, vida que segue, assim, desse jeito, essas músicas aí, ó, acaba com a gente. Oh, essas modas eu vou te falar. É que você não viu a próxima ainda. É? Eita. Faz ela aqui pra você agora. Amiga, estão pedindo pra você mandar parabéns pra Ingrid. Gente, um parabéns então pra Ingrid. Muita saúde, muita paz, muitas felicidades aí. Tamo junto. É sua cunhada? Por isso você tá puxando saco, né? Parabéns. Você tá doido. Mônica te ama, viu, linda? Show! Essa agora já. Tá aqui pra gente? Tá em você. Vai contigo. Aproveitar então e agradecer nossos patrocinadores, né, Lucas? O que você acha? Claro, com certeza. Então vamos lá. Agradecer o Gilvan, Valinho, Rancho GV, Esperança. Tá os melhores. Espécie, o Rio Vermelho e a Nayara. As melhores. E a esposa. E bora de música. É. E enquanto isso. Vamos continuar, Carlinhos? Pode continuar agradecendo aí que nós... Feia. Então vamos lá. Carlos Pires, da Rede Petropires, Betinho de Fagem e Elisane, Jefinho, WR Conserto, Manutenção de Portas e Portões, Gilson Sampaio, MR Móveis Planejados, Carlinhos da CR Forros PVC, segura, Carlinhos. Cristiano Almeida, Design Forros. E daqui a pouco a gente continua aqui agradecendo os patrocinadores. Show. E não esqueçam de estar fazendo a doação aqui no QR Code. Ó, gente, doação aqui, ó. É do meu lado. Tem algum faço... você? Tem um alô aqui pra mim aqui. Mas antes agradecendo. É, obrigado aqui, ó, Juninho da Up Country, Leandro, Doceria Fogão Além, obrigado. Wesley Macaco, WEV Locação, é... Carroça e Marcos, obrigado, tamo junto. Lucas Amaral, Thiago Amaral, Valmir Amaral, Amaral Refrigeração, Rick Diva do Nelo, obrigado. Marco Túlio, Londres e Júlia, manda um alô, um abraço
Conquistion Odontologia, é, doutora Yasmin Rezende, Pamonharia Mais Sabor, Pezão Estrutura Metálicas, Império Jim Mood. Obrigado, Carlos Júnior, locação e eventos. E um super alô pra galera do meu WhatsApp. Meu WhatsApp tá estourado. Tá aqui, ó. Fala não. Essa live tá diferente, né? Gente, não. Nossa. Gilvan é só trembão, você tá doido. Isabela Oliveira, Avelinópolis, Goiás, meu amigo. Prefeito José Eduardo, da minha querida cidade de Água Fria. No ano de 2021 estaremos presentes na primeira exposição agropecuária de Água Fria de Goiás. Obrigado, Ricardo. Eu quero isso, você me leva? Leva, vambora, comboio, vamos todo mundo junto. Bora. Uai, não, vai nós três. Coach, vai deixar de te empresariar e vai... Hã? Amiga, você não faz isso comigo, não. Vai nossa carreira. Fumácia, galera de Urupês, um abraço. Urupês, o estado de São Paulo, no ano que vem. Lucas Araújo confirmado também em Urupês, um forte abraço. Valeu. E, no demais, mandar um beijo pro meu irmão, Bruno Miller. Tá curtindo lá em casa com a minha mãe, Dona Luz Maria. Obrigado. Um abraço. Cheiro no coração da senhora. E eu te amo demais. Só tem que ir comigo, né? Pras festas, né? Ô, sogrinha, cadê você, vai, sogra? A mãe dela vem, né? A senhora não vem, não. Eu vou aproveitar, já que ele falou de vir, a minha mãe veio me acompanhar. Aí, Chacate é a melhor. Falou, não, vou com você, pessoal lá em casa. Tudo é fã da Sara, do Carlinho. Ela, não, vou te acompanhar. E tá ali, ó, babando. E aí, ó. Achei que você ia estar aqui, queria conhecer. Na próxima, hein? Na próxima. Faltou só o Tim Carlinho. Inteira. Tá tudo certo aí agora? Continuamos? Tudo certo. Prosseguindo. Segue o baile. É... Tamo junto. Beijo, Dona Lusa. Tá curtindo aqui, ó. Tô mandando mensagem toda hora. E todos vocês estão curtindo com a gente. Obrigado de verdade. Vambora. Sara Franklin. Bora. E Eduardo. Bora, bora. Segura. Quem não sofrer com essa, deu me livre. Tem nem coração. Chora, Camila. Bom Medeiros Produções. Uma chuva de lembranças invade a minha solidão. Chega junto à esperança, acende a luz do meu coração. Foto no espelho, um pedacinho de ilusão. A cama ainda tem seu cheiro, perfume de sedução. E nessa noite embriagante, até a lua quer você aqui. Paixão a gente não esconde, perdão é que eu não sei fingir. Meu delírio repete seu nome, meu desejo só quer seu calor. Imperfeito sou carne, sou homem, me alimento só do seu amor. Você me vê de outro jeito, já não me vejo em seu olhar. Agora é inverno no meu peito, que vontade de chorar. O céu e a terra que se juntam, porque eu não posso mais te amar. Morrer entre perguntas sem respostas pra dar. E nessa noite embriagante, até a lua quer você aqui. Paixão a gente não esconde, perdão é que eu não sei fingir. Meu delírio repete seu nome, meu desejo só quer seu calor. Imperfeito sou carne, sou homem, me alimento só do seu amor. Do seu amor.
Segura Jorge Matheus. Eu te prometo não prometer nada. Também prometo não te cobrar nada. A minha vida ainda vai ser minha. E as suas coisas continuam suas. E mesmo que ninguém entenda nada, falar de amor é fácil, todo mundo falar. Quem são eles? Dizer que eu tô amando da maneira errada. Se eu te deixo livre é porque te amo. A gente não precisa fazer nenhum plano. Quando tô com saudade eu te chamo. Eu deixo você ir só pra te ver voltando. Se eu te deixo livre é porque te amo. A gente não precisa fazer nenhum plano. Quando tô com saudade eu te chamo. Eu deixo você ir só pra te ver voltando. Segura na Sul, melhor cidade do mundo. Eu te prometo não prometer nada. Também prometo não te cobrar nada. A minha vida ainda vai ser minha. E as suas coisas continuam suas. E mesmo que ninguém entenda nada, falar de amor é fácil, todo mundo falar. Quem são eles pra dizer que eu tô amando da maneira errada? Se eu te deixo livre é porque te amo. A gente não precisa fazer nenhum plano. Quando tô com saudade eu te chamo. Eu deixo você ir só pra te ver voltando. Se eu te deixo livre é porque te amo. A gente não precisa fazer nenhum plano. Quando tô com saudade eu te chamo. Eu deixo você ir só pra te ver voltando. Segura Michele, não sofre não, amiga. Voltando. Cê tá demais. Doido? Tá doido, Montora? Essa aí é destruidora. O duro é a próxima. Que eu, quando eu acho que uma tá tensa, a outra tá pior ainda. Eu não sei o que é isso. Sente a pressão. Show. Continua daqui um pouquinho, a gente volta, viu? Segura então. Foi no telefonema anônimo, uma voz disfarçada. E o quê? Me falou que eu estava sendo traído, Deus disse. E eu nem quis acreditar. E o quê, Sarinha? Pensei que era só um trote. Eu pensei, né? Mais um fundo. Mais um fundo do meu peito. Já desconfiava dessa minha sorte. Chama, Carlinhos! No calor de um momento. E na loucura. Na loucura do meu pensamento. Você foi aonde? Eu fui atrás pra completar. Em busca da verdade de um segredo. Senti o amor estremecer. Entrando no carro importado de vidro fumê. Quando você chegou em casa,
foi de verdade diferente. Foi a última noite de amor da gente. Segura! Momento, a loucura do meu pensamento. O quê? Eu fui atrás. O duro é quando vai atrás. É isso. Em busca da verdade de um segredo, senti o amor estremecer. Na hora em que eu te vi entrando no carro embotado de vidro fumê, quando você chegou em casa, eu te tratei naturalmente. E quando fiz amor contigo a noite inteira, lentamente, foi a canção da despedida. Foi de verdade. Leolina? Que isso, hein? Tô falando que o repertório tá todo sensacional. Trem tá feio hoje. Gente, então vamos lá continuar falando ali dos nossos patrocinadores. Agradecer a Cerveja Império, Gin Mude, Carlos Júnior Locações e Eventos, Pezão Estrutura Metálica, Pamonharia Mais Sabor, Conquiste Odontologia, Marco Túlio, Rick, Lucas Amaral, Thiago Amaral e Valmir Amaral, Carroça e Marcos e o Arlen Macaco. Só gente boa, só gente tranquila. Obrigado. Rick, Diva do Melo, obrigado. Abraço aqui pro Marco Túlio. Mandar um forte abraço. Givan Valim, Rancho GV Esperança, obrigado de verdade. Todos vocês, galera que está conectados conosco, tamo junto, Expresso Rio Vermelho e Nayara, valeu Júnior e esposa da Pamonharia da Avenida, Carlos Pires, Rede Petropires, muito obrigado. Valeu Betinho, compadre e Eulenísia, Eulenísia, obrigado, Jefinho, WR Concertos e Manutenções de Portas e Portões, Gil Sampaio, M Fair, Móveis e Planejados, obrigado Carlinho da CM Forros PVC, Cristiano Almeida, Design de Forros, obrigado Juninho da Upcountry, Leane, Leandro, Doceria e Fogão a Lenha. Obrigado, tamo junto, é nóis no Pendrive, os Playboy no VDD, fala. É isso daí, gente, lembrando que os patrocinadores foram de suma importância para a realização dessa live. Uau. E a doação de vocês também vai ser muito importante para estar ajudando muita família. Sempre. Então não esqueçam, façam as doações de cesta básica, ou se preferirem, que é muito mais prático, façam a doação pelo QR Code que está aparecendo aqui na tela. Nós agradecemos muito, tá bom? E é isso. Mandar um alô aqui, Isabela Buareto, tamo junto. Manda um abraço pro Robson da banda Brisa. Alô, Robson, galera da banda Brisa. Forte abraço, meus amigos. É nóis. Ele é irmão do baixista que tá na live. Tá curtindo a gente aqui, ué. Você tá doido, hein? Um abraço pro Felipe Buareto. Tamo junto, tá curtindo nós. Valeu pelo carinho. Tem mais alguém? Lucas, você tava falando da festa aqui, a gente falou da parceria. Eu quero depois que você fale um verso aí pro pessoal já entrar no clima de como que vai ser isso daí. Aguardem, 5 e 6 do mês de fevereiro, Rancho GV Esperança Team Hope Show, aniversário de um ano desse mega rancho. Você que ainda não conhece, gente, aqui em Caturaí, Goiás, pertinho da cidade, você pode conhecer as nossas estruturas e vier, é claro, privilegiar do mais alto conforto de uma estrutura de um padrão americano. Valeu? Então, dia 5 de fevereiro, Rick Render. Dia 6 de fevereiro, Diego e Vitor Hugo. Nesse momento, você pode adquirir já o seu ingresso lá no Instagram, Rancho GV Esperança. Adquira seu camarote, seu passaporte, reserve sua mesa, compre o seu lounge. Fale com a Gigiane Valim, fale com Ramon Medeiros e reserva logo porque está acabando. O lote promocional está indo embora.
mais de 300 mil reais em premiação na prova de lá. Gente, uma super e mega estrutura. Você não pode perder. Tudo isso sendo planejado e ampliado. Uma estrutura sendo feita para esse período de pandemia. Não fique com medo, ok? Seguindo todas as regulamentações da Organização Mundial da Saúde, da Secretaria de Saúde e também da Prefeitura Municipal. Ok? Comigo? Não, eu não tenho dúvida que vai ser um sucesso. A estrutura aqui do rancho é sensacional, as atrações também. E como o Lucas falou, vão estar adotando todas as medidas de segurança. Então não fique de fora, como os ingressos são limitados, façam a reserva de vocês. E aí, você vai fazer o verso aí para mostrar para o pessoal? Gente do céu! Alô! Senti o clima. E agora? Apertou eu sem poder apertar, né? Ai, ai, ai. Tinha vida boa, tranquila e bem arrumada. Tinha minha orquestra de terra e muito boi gordo na invernada. Conheci uma menina e com ela me casei. Perdi tudo que eu tinha, foi aí que eu me ferrei. Anda boiada, só deu chifre que da safada eu ganhei. Anda terra, não tenho mais nada. Foi-se embora minha graça. Tô caído na sarjeta no rancho GV. Com Sara Franklin e Eduardo, tô invernado na cachaça. Oh, que é isso, hein? Agora quem não tava com vontade de beber até ficou. Você. Ó, gente, deixa eu agradecer aqui. Mandar um forte abraço pra galera. Deixa eu ver aqui, Ramon me mandou. Mandar um abraço, Graziele e Werly Dornelis, gerente do Casarão Goiano, em Cesarina. R$500 em produtos do Casarão Goiano, em Cesarina. Já vai anotando o nosso muito obrigado, valeu de verdade. Queremos agradecer em especial meus dois patrões, senhor Alvito Valim e dona Laurides Valim. Obrigado, doando R$2.000 para contribuição de alimentos e cestas básicas, brinquedos para ajudar a criançada. Obrigado, seu Alvito. Beijo, dona Laurides. Mandar um beijo em especial a minha patroa Gigiane Valim. Está aqui junto conosco nessa grande pegada, fazendo a doação de uma tonelada de alimentos em nome da Drogaria Esperança. Valeu, Gigi! Beijo no coração. Obrigado de verdade. Que Deus abençoe cada um de vocês que estão fazendo parte conosco desse grande evento. Ok? Obrigado de verdade. Fala com o Madi. Nossa, eu fico feliz demais de ver a quantidade de doação, porque o objetivo da live é essa, né? Com certeza. É divertir o público, ter esse entretenimento, mas também a parte da doação é muito importante. Então, quero agradecer cada um de vocês que estão aí contribuindo para essa live ser esse sucesso. Podem ter certeza que vai estar ajudando milhares de pessoas que precisam. E continuem doando e fazendo a doação de vocês. QR Code aqui na tela, tá bom? E é isso. Show! E também vou mandar um abraço. Oi, tudo bem? Joia. Mandar um abraço aqui, Robson, galera da Oliveiras Western. Obrigado. Lá em Angélica, Mato Grosso do Sul. Pessoal excepcional, pessoal especial. Luana Flávia, obrigado. Tássila, mandar um beijo para sua mãe que está escutando a gente, vendo a gente. Lá em Nova Crixás, dona Emiliane, beijo. Valeu. Dani Nunes, obrigado de verdade. Galera da Agropecuária Nunes, Nunes Nutrição Animal, o nosso muito obrigado. Meu amigo doutor Ursão. Ei, Ursão, já não aguenta mais, né? Tá vendo tudo quanto é trem aqui, ó. Tá, tô aqui no Manezinho, no lago, já vou embora, mas eu tô assistindo a live. Obrigado. É Nicunza, tá vendo? Tá assistindo? Nicunza, Nazário, Vilinópolis, São Paulo, você viu Goiânia? Internacional, lá nos Estados Unidos. Meu amigo Reginaldo Quati, obrigado, meu amigo. Afonso Maia, Danilo, alô, compadre Nascimento, Queixão, tamo junto. João Paulo Tapira, todos vocês, gente. Isabela Oliveira, Derianca, Valdiná, Neila, todos os grandes amigos, ok? Já vão voltando pra cá, meus meninos, pra nós começar a cantar e treineira. Não, você reparou que eles trocaram o look, né? Que é isso? Totalmente diferente. Prepare aí que é a produção pras músicas do repertório final, look novo, vai ser empolgante, gente. Continue ligadinhos aí com a gente. Show de bola, gente. Não esqueça de participar e fazer a sua doação. Aqui na minha direita, no canto superior, você pode ver o nosso QR Code. É de suma importância que você, meu amigo, nesse momento, possa fazer a sua doação e colaborar com todas as famílias que nesse período de pandemia não tiveram um Natal legal. Então você,
automaticamente estará colaborando com Sara Franklin e Eduardo e ajudando eles a ajudar várias famílias que nesse momento passam por esse período de pandemia. Um período que eu tenho certeza que eu não dedico para cada um de vocês. Eu não dedico jamais. E penso assim, que a gente não queria estar passando por esse momento. Obviamente, queríamos estar todos curtindo a nossa vida, queríamos estar todos felizes, mas perante esse momento de pandemia, é muito difícil a gente sorrir, onde estamos perdendo famílias, amigos, parentes. Então, no demais, gente, até o momento que chegar essa vacina, eu te peço, por favor, para que se cuide em casa e cuide das pessoas que estão ao seu lado, não é isso? É isso, gente. Lembrando que a beleza da live depende de vocês e das doações de vocês, tá bom? E agora os cantores estão chegando aqui, ó, com looks novos, patrocínio. Como que é? É? Como que é, Sarinha? Strong Texas. Jorge Luiz. Não, Jorge Luiz. Olha pra mim com o Lucas aqui também, ó. Tá bom? Olha lá. Eles já colocaram ali. Ô, Jorge, nós estamos esperando as camisetas aqui até pra acabar lá. Ele dá tempo de usar, né? Lógico, é. Brincadeiras às partes, a gente quer agradecer cada patrocinador que enriquece ainda mais a nossa live e ajuda a estar fazendo essa festa bonita, show, que ajuda tanta família. E é isso aí, gente. Reforçando o convite, não esqueça, 5 e 6 de fevereiro, aniversário de um ano, Rancho GV Esperança aqui, Caturaí, Goiás. Ok? Um abraço para todo mundo, todos vocês. Vamos curtir, gente. Não esqueça de se inscrever no canal da Sara Franco do Eduardo. E dá seu like. Curtir, gente. Curte. Ó, curte mesmo. Ok? Já ajuda os meninos. Daqui um tempo já vai começar a monetizar no canal. Já vai estar dando uma força muito grande. No demais, toda a equipe de mídia, toda a equipe de vídeo, o nosso muito obrigado. Valeu de verdade. E nós vamos voltar. Tem mais alguma coisa pra dizer? Não, é isso aí mesmo. É, agora é música, preparar. Porque se eu sentir pelo o troca de look deles, que vão vir música muito boa por aí. Prepara o coração aí que vai ter sofrimento. Vai ou não vai, Carlinhos? Ah, ô, rapaz, que é isso? Eu já tô sofrendo tem horas. É já. Bom demais, Júlio. Então vamos. Vamos de moda, Sara Franklin e Eduardo. Olha, rapaz, só paulada. Agora é só paulada. Eu avisei, né? Segura Carolzinha, Fran. Estão assistindo lá no rancho. Que eu reservei lugar pra dois. Pra que eu comprei duas escovas, uma rosa e uma amarela. Coração, você esqueceu que a gente esqueceu dela. Detalhe por detalhe eu planejei. Gastei o que eu não tinha pra casar com ela. Errei, me endividei. Aquele amor agora só sobrou as parcelas. De sentimento, de apartamento, lua de mel, sem chão, sem céu. O que é que eu vou fazer com tudo que ficou? Oh, oh. O apartamento é todo no porcelanato, suíte com vidro completo em armários. Procura-se alguém pra ocupar espaço. De brinde leva amor, lua de mel com tudo pago. O apartamento é todo no porcelanato, suíte com hidro completo em armários. Procura-se alguém pra ocupar espaço. De brinde leva amor, lua de mel com tudo pago. Detalhe por detalhe eu planejei. Gastei o que eu não tinha pra casar com ela. Errei, endividei. Daquele amor agora só sobrou as parcelas. De sentimento, de apartamento, lua de mel, sem chão, sem céu. O que é que eu vou fazer com tudo que ficou? O apartamento é todo no porcelanato, suíte com hidro completo em armários. Procura-se alguém pra ocupar espaço. De brinde leva amor, lua de mel com
vidro completo em armários. Procura-se alguém pra ocupar espaço. De brinde leva amor, com tudo pago. Tudo pago. Vai, eu arrumei a casa, hein? Sobrou, sabe? Vai a casa, vai nós, vai. Como vai hoje? Tudo, vai tudo. Cê tá doido. Rapaz, agora é pra desgramar mesmo, viu? Não. Essa aqui agora é a confraria de Araçu, os amigos nossos. Agora. Nituânia, Nituânia. É pra acabar. Essa é boa, bora, bora. É, né? Essa é modona, modona. Está linda e maravilhosa, meu bem. E a madrugada será deliciosa também. Meu Deus do céu! Quanto frio passei esperando, meu bem. Teu calor, Deus é mais. Nessa noite eu quero marcar nossas vidas com muito amor. Amor, além desse amor, não quero mais nada. Se eu pudesse, eu parava o tempo na madrugada. Te amo, te quero demais, te admiro. Amor, só por teu amor que suspiro. Amor, sem teu amor, minha vida não é viver. Amor, seu corpo, meu corpo não tem prazer. Solta essa voz. Tô cantando, o Carlinho tá dublando aqui. Ah, Carlinho, velho, segura a roda. Eu não quero mais nada. Só que o corpo lá de... É nóis, é nóis, é nóis.
Só quero aquele lá corpo. Sofri, sofri, não vou mentir. Gilvan, abraço, Gilvan, abração. Essa aqui é pra você, você falou que gosta demais. De modão, essa é pra você. Mirella, lá no Araçu. A próxima agora é pro meu amigo Gilvan lá, que eu nem conheço ele ainda, mas vou conhecer logo, logo. Gilvan, queremos você aqui, hein? Michele, Michele também adora essa. Ó, oh, Michele. Gente, eu recebi aqui algumas doações de R$100. Lembrando aí que esse vocês estarem fazendo essa doação aí no QR Code. O Christian, é, HSPD Seguros também. Continuem doando aí através do QR Code, tá bom? É, a Karine, a Thalita, a Tati, a Suelma também, que tá assistindo a gente aí. E a Nicuns. Agradecer também o Rancho Beira Rio de Nazário, que tá doando 25 bolas. Oh! É, a Júlia e a Manu, as Mions, estão mandando um beijo. Júlia e Manu são as mais lindas. Mandar um beijo aqui pra minha tia Marlene, pra tia Marlene, que tá aí acompanhando a gente. E vamos de música. Marcinei do Rancho Areião e a turma toda lá, não tem como mandar um abraço. Ah, esse rancho que a gente mandou um abraço aí é o da Fran. Minha amiga Fran, um abraço. É demais, é o Beinha. Mandar um abraço, você tá enrolado, ó. Você tem que mandar leite, um abraço pra uma equipe top que trabalha comigo, me suporta de segunda a sexta, graças a Deus. Nils, Alice, Rose, a Doctor. Doctor é a melhor do estado de Goiás pro mundo. Divino Branco. Melhor. O Luquinhas, a Alice. Tem um helicóptero aí. Tem um helicóptero aqui no meu ouvido. Gente, todos vocês, viu? A Laila. João Lucas, João Gabriel, um beijo. Minha família, os Dias, os Oliveira, os Franklin, vai todo mundo, um abraço. Beijo aí pra mãe da Sara, que é um amorzinho. Ah, minha mãe maravilhosa, gente. Te amo, um beijo. A minha avó, pode deixar que viu? A irmã da Sara já vai preparando que hoje tem. Minha avó, amo vocês. Benzão, Carta, Leandra, Mônica, Carlinhos, Michele, tá? Gilson, Cristiano. Todo mundo aí, Camila, Flávia, vocês são demais. Roberta, turma Luna, toda, né? A Luna da Janete, Tuane, Luna, Janaína, Tuane. Tuane tá lá na Araçu, uma hora dessa. Se brincar, não tá nem vendo nós. Tadinha, até tá me mijando já. Solta então. Doutor Leandro, Leandrin. Segura, Gilvan. Primeiramente guarde suas abas. Já me machuca tantas suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem. Não tem plateia, não tem torcida. Você com ela me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando quanto. São dois corações disputando quem é o mais forte. Dia 6 de fevereiro estarão aqui. Você com ela me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Diego e Victor Hugo, quer moda? Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Dia 6, hein? Diego Vitoru. Primeiramente, cate suas abas. Já me machuca tantas suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada.
cansada. Sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem briga. Não tem plateia, não tem torcida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com ela me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Ave Maria. Um beijo pra Sayô, um beijo pra Virgínia. Vireis, Macas, tio Macas. Galera da PEC, todo mundo. Angelito, abraço, Otávio. Abraço, obrigado pra vocês, viu, gente? Nós tá de queijo caído aqui, viu? Rapaz, os ficou Dantas, boa? Os Dantas ajudou nós, hein? Ficou boa ou não? Não é, ficou boa ou não? Essa música vai machucar, né, amiga? Eu tô pensando no resto do repertório, ainda tem muita música aí. Amiga, né? Do céu. Meu Deus. Amiga, presta atenção nessa aqui pra você ver como é que é. Para aí, gente, ó. Vamos ver, ó. Família Ferreira, segura a Aleph. Telefona quando é madrugada, diz que não consegue mais dormir. E pra não ficar sozinho em casa, diz que vai sair. Segura tia Milene, tia Diego. E o desejo já tomou seu corpo, pegou fogo o seu coração. Você diz que é amor, eu respondo que é só paixão. Tem ciúme de tudo que eu faço, de um sorriso, de um simples abraço. Dos amigos até nos meus sonhos você quer. Dividir comigo o mesmo copo, me afastar até do violão. Você diz que é amor, eu respondo que é só paixão. O amor não é inconsequente, só quem tem sabe entender a gente. E você não sente quando eu preciso ficar sozinho. A paixão é muito egoísta, não divide e nem sabe dar. Desse jeito vai ficar difícil, eu não vou te amar. O amor não é paixão, como o rio não é o mar. Ter amor não é só gostar, a paixão só existe prazer. Passou a ser solidão. Me afastar até do violão. Você diz que é amor, eu respondo que é só paixão. O amor não é inconsequente, só quem tem sabe entender a gente. E você não sente quando eu preciso ficar sozinho. A paixão é muito egoísta, não divide e nem sabe dar. Desse jeito vai ficar
paixão só existe prazer. O amor não é assim, só quem tem pode entender que a paixão quando faz sofrer passou a ser solidão. Ave Maria. Pai, tô até chorando. Às vezes nós dá uma erradinha aí, mas é normal, viu, gente? Ao vivo, é ao vivo. Agora eu vou te falar um negócio. Esse freezer... É meu! Não, para com isso. É dois. É um seu e um meu. Para de egoísmo. Nós vamos ter que cruvar no tapa do Ramon. Império, manda um desse lá pra casa. Amo você. Menos 5, não, subiu tá. Subiu na vida de ser patrocinado tá, pela Império. Não, já, ué. Rapaz, se essa Império desse pelo menos só a cerveja, não quero freezer. Rapaz, não. Só quem cantava em Damolândia ganhava R$30. Ser patrocinado pela Império, você tá doido, né, Carlitos? Tá doido, cara. Ave Maria. Vocês não vão cobrar. Que é? Como que é esse gin aí também? Esse gin é o seguinte. Parece que eu tô vendo você com uma taça. Pode degustar? Pode degustar? Falei. Depois tem que acabar. Nós bebemos, né, Sara? De molde. A taça eu já tô degustando, é na verdade. Molde, eu ia falar moete. Tá diferenciado esses patrocínios, hein? Tá incentivando pra rapaz, vocês beberem, eu vou falar né? Com você. Essa live aqui pra gente tá sendo a maior felicidade do mundo. Agradecer a todo mundo que tá ajudando a gente. A gente sempre tem uma dificuldade maior sempre de fazer as coisas, mas dessa vez o pessoal abraçou a gente de coração mesmo, viu? Obrigado, viu, Gilvan? Gilvan, quase constipei. O Lucas. Aí você vê que desgreto. Gente, quem tiver com calor, ah não, não vem aqui não, que esse aqui é meu. Dá licença, Lucas, dá licença. Olha pra você ver. Amigo. O Lucas que tá dando essa maior força pra nós. Léo, vocês são demais. Parabéns. Não, vocês merecem. Eu vou levar esse Isa ali, mano. Os patrocinadores, tudo corresponde ao artista que vocês são. Os vocês meninos são aqui, se não tivesse eles também. Amiga, né, você que é maravilhosa. Vocês são demais, parabéns. Obrigado. Tô ficando sem jeito aqui. Próxima vez que algum de vocês ficar bravo, eu vou meter a mão na boca dos três. Alô, Império. Bora, bora. Me patrocina. Império. Oh. Alô, Império. Dobra a produção aí, que a gente bebe. Chama, bebê. Ô, Sara. Ó, vamos mandar um abraço pra Lorena. Lorena é a esposa do meu amigo Miller, topíssimo, dá pra sempre filmagem, está grávida aí, vai mandar um afilhado. Tô pronta pra ser madrinha, Lorena. Chama Sara, eu. Sara, sabe que eu falei a doação de 500 quilos em alimentos, R$500 em quilos de alimentos? Uhum. Quem doou foi esse cara de verde aí na sua frente. Rapaz, Jean. Jean seu pai. Ele é demais, ele é demais. Vai estar podendo ajudar. Exatamente. Aí, gente, um brinquedo, uma bola hoje. Você vai lá no atacadão lá dos brinquedos, você compra uma bola de R$2. Com R$4 você compra duas bolas, você não paga nem uma Heineken. Vamos doar aí, pelo amor de Deus. Já anota pra mim aí mais uma doação. Meu amigo Bruno Ferreira, compra e venda de gato, R$100. Bruno Ferreira, valeu, ursão. Um abraço pra Virgínia, Rancho GD, um abraço. Leandro, tamo junto, todo mundo que tá assistindo aí. Vamos de música? Um beijo. Beijo, ex, enjoo. Essa daí é diferenciada, hein? Enquanto isso, eu vou sofrendo aqui. Já que eu sou sozinho. Morou noivo, já morou junto logo. Já conheci o seu pai, sua mãe, seu avô. Já adotamos um cachorro, já tem a senha um do outro. E não dá mais pra negar. Nós mas a gente já tentou de tudo. A gente já tentou de tudo pra ser um casal. Mas já saquei que o nosso lance é individual. Cê na sua, eu na minha. Deu saudade de campainha. Eu entro no seu quarto, mas eu entro na sua vida. A gente já tentou de tudo pra ser um casal. Mas já saquei que o nosso lance é individual. Cê na sua, eu na minha. Deu saudade de campainha. Eu entro no seu quarto, mas eu entro na sua vida. Já namorou noivo, já morou junto lago. Já conheci sua mãe, seu pai, seu avô. Já adotamos um cachorro,
de tudo. A gente já tentou de tudo pra ser um casal, mas já saquei que o nosso lance é individual. Cê na sua, eu na minha, deu saudade de campainha. Eu entro no seu quarto, mas não entro na sua vida. A gente já tentou de tudo pra ser um casal, mas já saquei que o nosso lance é individual. Cê na sua, eu na minha, deu saudade de campainha. Eu entro no seu quarto, mas não entro na sua vida. Eu entro no seu quarto, mas não entro na sua vida. Eu entro no seu quarto, mas não entro na sua vida. Pode entrar na minha vida que eu deixo. Ave Maria. Ó, um abraço pra tia Milene. Tio Diego, tia Vanusa, tia Silvia, tio Ronaldo, Rancho GD, da minha prima, que é mais ou menos, tô brincando, é maravilhosa, Fernandinha Dias, amamos você. Mandar um abraço também pra Christian e a mãe lá de Anápolis, que tá vendo, e o pessoal de Nazário, Daiane, Thiago, Isabela e Maria Júlio, que é prima do Bruno da Tilde. Um abraço. Sara, sabe quem tá te assistindo? A filha do Naná. Ah, a tá filha assistindo. Do Naná, Laura? Ah, não, a Laura não, como é que é? A Laura? Ô, oh, Laurinha, um abraço, um abraço. Nós amávamos, amamos e amaremos o Naná sempre. E amamos muito a herança que ele nos deixou, que é você, viu? Um abraço. Felizmente. Gigiane é fodona demais. Gigiane Valim, uma potência do Brasil. Não tem como adotar. Não tem como adotar pra eu pegar esse Valim também, não sei. Achei... Dá um sorriso aí, Gigiane. Eu achei que Sara Franklin e Valim ficaram não, legal. Fica legal. Sara Valim e Eduardo Valim. Não vem querer, não. Rapaz. Nós já somos a família, meu amigo. O que é isso? O Gilvão, pra tirar nós da família agora, vai ter que ter até processo. Se lascou, não sai mais nunca. Vixe. Sai mais não. Sai mais não. Viu, Luquinha? Você vai ter que dividir, rapaz. Vai. Sossega. O que é meu é seu. Ó, um abraço pra Girinas, Taliton, Tatiele, Larisson, Monalisa, Bruninha, Pip e Sarisa. E todas o grupo, um abraço, ué, minhas friends. Dou conta não. Vi que você viajou cada dia num lugar. Parece que meu processo de esquecer tá mais devagar. E pensar que eu levantei pra não ser mandado embora. Porque se não fosse isso, eu tava na cama até agora. E eu não tô grilado pelo fato de já ter alguém. Não te quero infeliz, só queria tá feliz só. Eu tô tentando outra boca goela abaixo, mas ultimamente eu tô inamorável. Eu tô tentando superar o insuperável, mas depois de você eu tô inamorável. Eu tô tentando outra boca goela abaixo, mas ultimamente eu tô inamorável. Eu tô tentando superar o insuperável, mas depois de você eu tô inamorado. E eu não tô grilado pelo fato de já ter alguém. Não te quero infeliz, só queria tá feliz também. Eu tô tentando outra boca goela abaixo, mas ultimamente eu tô inamorável. Eu tô tentando superar o insuperável, mas depois de você eu tô inamorável. Eu tô tentando outra boca goela abaixo, mas ultimamente eu tô inamorável. Eu tô tentando superar o insuperável, mas depois de você eu tô inamorável. Credo. Cê tá doido? Enos, o Enos também é um dos patrocinadores topíssimos que estão nos ajudando a
organizar essa live aí. Pezão e um Meirinha, abraço. Grandes amigos nossos. Gente, estão me mandando áudio, mensagem, não tem como ouvir, viu? Não tem como ouvir. Eu nem tô olhando o celular, falar a verdade pra vocês. Manda escrita, eu tô tentando acompanhar. E Ramon é isso. Ramon já tá agoniado, né, Ramon? Tá quase. Gente, se existe um amor, sou eu nesse freezer da Império aqui. Mas é, foi amor à primeira vista. Foi, eu nunca vi foi um trem pior. Mais lindo na minha vida, gente. Foi. Ah, é, engraçadinho, só porque nós tem show, né? Lembrando, esses não, dois nós freezers. Tem show por aí, nós amanhã, acabar, nós vai, boa, boa. Amanhã, a partir das 14 horas, no espetinho do Igão, do então, Igor, nosso nós amigo. Lá e... Nós vamos estar lá fazendo umas modas. Agora, após. Estaremos aceitando convites, viu, você Gi? Você mora onde, Ramon? Gente, o Ramon, não sei não, não vou contar é pra não estragar. Mentira, Ramon, tudo vai ficar aqui. Espetinho do Igão, ao vivo, eu vou estar lá, viu? Fechou, valeu, eu Lucão. Quero ver. De lá agora, vai... né, Gigiane? Ô, Lucão. A Gigiane vai também, vai. De lá vai pra cá do Ramon, né? O trato é não esse. É possível. Não, esse de lá o Efter, aqui. Na casa do Ramon. Combinado? Ô, eu combinado. Sou o gerente geral aqui, isso aqui não sai daqui, não. Eita! Aí, amor. Bora, bora. Modão, hein? Ai, pai! Segura, Matheus! Comadre Tatiane! A noite o carro está rugindo, parecendo. Já errei até a música. Noite, carro está rugindo, parecendo fera. Agora vai. Quando a chuva em Campinas, na via Anhanguera. Já estou vendo hoje a linda doce de verão. Toda iluminada, feito um céu no chão. Na noite azulada de uma primavera. E a saudade já não cabe no meu coração. Saudade da Maria. E os pneus no chão. O Merabe e o Berlândia eu já deixei pra trás. Em Itumbiara entrando em Goiás. Quase que eu decolo feito um avião. Esses olhos reluzentes que eu pinto agora. Se me chamam com desejo, pra mim não tem hora. É por isso que eu ando em alta rotação, feito um asteroide na escuridão. O motor do carro parece que chora. Alô, Marcão, segura esse seu carro. Está chegando o dia. Mas sei que vale. Seria um sonho. Ave Maria, só um pouquinho, né? A rodovia vem me ver. Ei, Goiânia. Não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Ei, Goiânia. Ai, Goiânia. Não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Goiânia do céu. Ei, Goiânia. Avisa
aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Cê tá doido. Ai, ai, ai. Ave Maria. Eu tô aqui, que né? Que é isso, hein? Goiânia é bom, hein? Não, Goiás é mais. Goiás é mais, mas Goiânia é bom, é mais. Gente, faz aquele vai, agradecimento, vai. Lucão. Fica à vontade. Doação aqui de R$200 do Marlos, da Ferragista Nazário. Muito obrigada, Marlos. Obrigado, Marlos. Vem fazer sua doação, gente. QR Code está aqui na tela. Doe, pede música, interajam com a gente aí na rede social. Vocês viram que o repertório tá aí pra destruir corações, né? O que, que é isso, Sarinha? Top, não tá, amiga? Ah, maravilhoso, gente. Meu grande amigo Marcelo, lá do Texas, fazendo a doação de R$500. Muito obrigado, de verdade. Galera que tá curtindo a gente lá nos Estados Unidos, muito obrigado a toda a região ali da Georgia. Obrigado de coração, em nome do Hope Branch, do meu patrão Gilmão Valim. Obrigado de verdade. R$500, meu amigo Marcelo, lá do Texas. Continua. É isso daí, gente. A live tá linda graças à ajuda de vocês e vai beneficiar muita família. E agora o Carlinhos escolheu aí uma música pra arrasar com os corações. Vamos lá. Mais uma, né? Adriana, um beijo já era aqui. Sua, assim, é? É. Hermógenes Coelho, um beijo, Adriana. Oh, alô, Adriana. Gente, não posso atender o telefone, viu? Vocês vão me desculpar. E, novamente, mandar um abraço aqui pra Ana Clara. Ana Clara Castro, obrigado. Danilo da Farmácia tá curtindo com a gente, Erivan Barroso. Alô, meu amigo Deferente, Originais da 153, tamo junto. Hugo Daniel, Larissa Lobo, beijo. Procepa na Frávia, tá curtindo tudo aí, né? Um abraço, meu amigo Aleph, galera da família Ferreira, tamo junto. Tem umas 10 pessoas lá curtindo lá, Maria, gente. Tô quase chegando. Gente, aí, um abraço pra cada um de vocês que estão curtindo a live, valeu, que nos gente, esperaram. A gente, nós, a equipe aqui, o Gilvão, o Ramon, Luquinhas, a equipe da Pra Sempre Filmagem, o pessoal do som, nós jamais entraríamos ao vivo se a qualidade não fosse capaz de impressionar, de fazer com que vocês curtissem uma live legal, tranquila, ótima. Então, valeu, Jorge, por isso, a gente pelo look, atrasou. Valeu, Jorge. Uma live potência, Jorge é o bailarino, né? Famoso bailarino. Olha esses... Uma live potência. Vamos de música. Vamos de música. Sara Franklin Eduardo ao vivo. Segura Matheus. Matheus Rodrigues. Segura, Leoninha. Prossegue. Na porta de uma bodega largado daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro na orelha e copo na mão. Não olhe de canto de olho julgando esse cidadão. Quem nunca perdeu o amor e chorou, quem atire o primeiro litrão. Onde está meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois te esquece de vez. Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois te esquece de vez. Segura. De uma bodega largado daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro na orelha e copo na mão. Não olhe de canto de olho julgando esse cidadão. Quem nunca perdeu o amor e chorou, que me atire o primeiro litrão. Onde está meu amor? Aonde? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois te esquece de vez. Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a
gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece de vez. Segura, Matheus. Segura, Doctor. Cê tá doido. Eu falei que a live ia começar, né? Eu avisei. Mas eu tô começando a ficar empolgado, tá acabando. Eu avisei. Tem hora pra ir embora daqui não, você tem? Você tem, Carlitos? Tá ansioso, né? Mas vou embora só o ano que vem agora. Tá ansioso, bicho. Nossa, foi na piscina. Essa agora. Mandar essa pra Mari, Marizânia. Mãe da Vitorinha, gosta demais dessa. Um beijo. Melhoras pro André aí. Hora que ele melhorar, nós vamos degustar um gin junto. Ninguém vai embora dessa live, mais nunca. Você que tá em casa, pega a almofada pra apoiar as cadeiras. Pode vir, tá de boa. Hoje ela não vem. Disse um amigo meu pra me tranquilizar. Cê tá precisando sair, precisando esquecer. Hoje é piscina e churrasco, só traz o que cê for beber. Chegando lá, algum filho da mãe também chamou ela pra ir. E ela foi com outro. E eu que não sou de levar sofrimento pra casa. Quando ela foi dar um beijo nele, a risa embaçou e eu não vi mais nada. Segura. Pulei na piscina, chorei disfarçado, só pra ninguém ver nos meus olhos olhar. Pulei na piscina, tão desesperado, que quando eu caí foi mágoa pra todo lado. Pulei na piscina, chorei disfarçado, só pra ninguém ver nos meus olhos olhar. Pulei na piscina, tão desesperado, que quando eu caí foi mágoa pra todo lado. Pra ver se esse amor morre afogado. Morreu. Sara Franklin Eduardo. Se ele não morrer, mata nós. Ai, ai, ai. Chegando lá, algum filho da mãe também chamou ela pra ir. E ela foi com outro. E eu que não sou de levar sofrimento pra casa. Quando ela foi dar um beijo nele, aviso embaixo e eu não vi mais nada. Pulei na piscina, chorei disfarçado, só pra ninguém ver os meus olhos olhar. Pulei na piscina, tão desesperado, que quando eu caí foi mágoa pra todo lado. Pulei na piscina, chorei disfarçado, só pra ninguém ver os meus olhos olhar. Pulei na piscina, tão desesperado, que quando eu caí foi mágoa pra todo lado. Pra ver se esse amor morre afogado. Troca desgraça, não morre? Morre não, do Carlinho. Essa é a parte mais difícil, né? O amor, né? O que faz, Carlinho? Puxa, você tá doido. Vende remédio na farmácia, tu é feio. Remédio é só pra evitar, né? Aqui, tá. Ó, remédio é esse aqui, ó. Remédio, gin. Remédio só pra evitar os meninos. Vamos de moda, vamos prosseguindo. Bora, a live bora. É linda. Bora. Essa é boa. Tá errado, hoje deveria ser feriado. O comércio era pra tá fechado,
O sol não devia ter saído, porque todo mundo tá sorrindo enquanto a gente tá se decidindo. Se soubessem do que eu tô sentindo, era paralisação geral. Quando a gente tava junto era bonito demais. Os amigos elogiam, torcida dos seus pais. Agora você vai embora, e quem fica é sempre quem chora. Depê, luto absoluto, sem beber, sem comer. Minha doença é grave, eu sinto falta de você. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Foi traumático. Término traumático. Quando a gente tava junto era bonito demais. Dos amigos elogio, torcida dos seus pais. Agora você vai embora, e quem fica é sempre quem chora. Traumático. Solidão, pós-término traumático. Solidão, pós-término traumático. Aí é difícil. Sucesso de pré pós-término é tenso. Pessoal, temos uma super e mega doação, ok? Temos uma super e mega doação especial. RM Eventos vai passar para mim no ponto. Foi até engraçado. Uma super e mega doação onde nós queríamos agradecer. A galera pode anotar, ok? Vou mandar um abraço aqui para Nayara, meu amigo Alif, novamente. Obrigado. Todos vocês estão curtindo. Valeu de coração. No meu Instagram, Aline Magalhães. Mandar um abraço pro Bruno e a Aline do Café Fazenda. Eles que estão junto com a gente aí nessa mega empreitada. Obrigado de verdade, meu amigo Victor Ferreira. Obrigado, Eide Braga. Tamo junto. Não está conseguindo fazer, acessar o PicPay, mas eu acho que já conseguiu. Ok, tá mandando comprovante aqui. Fala comigo. Ok, obrigado. Gabriela Gomes, obrigado também. Um forte abraço aqui pra Luna Freire curtindo a live com a gente. A Leolina também tá marcando a gente aqui nos stories. Obrigado, né? Interagindo nas redes sociais, né, gente? Então, filma aí, gente. Filma, marca nós. Nos vai, marca. Vai marcando nós aí, locutor Lucas Araújo. Leolina Garces. A Luna e a esposa lá do Maranhão. Mas não é muitão, viu? Pode stalkear? Gente, a Emília Moraes também tá doando uma cesta básica. Emília, um beijo. Emília tá lá no Gol, mesmo assim, assistindo a live do ano. Gente, vamos usar bons exemplos e doar também. Estão chegando várias doações aqui no QR Code. Obrigado demais, todo mundo. Estão me pedindo a conta. Gente, é só mirar a câmera do celular no QR Code. Pode doar à vontade, tá? Mandar um beijo também pro Fabrício, pra Marlene, pro Felipe. Estão aí em Goiânia assistindo a gente. Tá falando que vocês cantam demais. Obrigado demais. Um abraço também pro pessoal da New Jersey. Nova Jersey. Fala, Ramon. Saiu, todo mundo aí. Um beijo. A Kelly. A Cássia tá aqui ou já foi pra aí? Mesmo aí, assim, um beijo pra ela. Mandar um forte abraço do meu querido vice-prefeito Alexandre Moura com a cidade, compadre. Valeu, pai. Obrigado, sim.
Ah, vice-prefeito aqui da cidade, Alexandre Moura. Rapaz, aí. Ok, vice-prefeito eleito. Vai lá ver, vai cantar amanhã. Aí, ó, lá no Boteco, vice, amanhã vai lá, hein? Vice-prefeito um eleito aqui. O Arthur tá lá na Inglaterra, lá ele, a esposa, ajudou nós pra caralho. Os meninos da PEC lá, o Renato, Dantas, ajudou a gente. Pediu pra não falar o nome dele, não fala, é porque trabalha na Saniago, não faz nada, só corta água só, que vagabundo. Mas isso. Obrigado, Renatão, que Deus abençoe você e sua família aí. Vice-prefeito eleito aqui da cidade de Caturaí, meu amigo Alexandre Moura. R$500 ajudando a gente. Valeu aqui, demais, obrigado. Valeu, meus irmãos, Deus abençoe. E em nome do Rancho GV Esperança, toda a nossa equipe, Fazenda Valim, Hope Ranch, Esporas Lucas Araújo, Calça de Couro, todo mundo. E ó, gente. Oh, não tô acreditando. Não, moço. Aí é pra mim falar ou é pra eles falar? Até mal, tá não, nós vamos mesmo passar mal. Nós... Oh, esse também tá escutando. Não, nós tá meio tremendo. Só eu que não tô entendendo nada dessa. Fala isso não. Conta moço pra ela. Conta daí. O que é isso, moço? Peraí. Peraí, segura. Peraí, segura. Segura. Não aguenta, não, hein? Segura. Fala a notícia vocês aí. Gente. Ave Maria. É porque nós só na agora. Gente, Gilvan, Gilvanzão, obrigado Gilvan, demais. Você tem demais, participação cara de Sara Franklin e Eduardo no show do Rick Renner. Não, queria falar, não, mas vai ter, vai ter. Que pariu, agora eu fui. Gilvan, hoje eu só saio daqui e sou carregado. Vou te dar trabalho até no dia. Gilvan, você tem rolado comigo, Massara, agora, viu? Acabou, viu, Gilvan? Queria te contar. Arruma a carteira de derby. Ah, próxima vez que eu ver, o dia que eu ver, né? Que eu nunca vi ele, eu vou levar a carteira de trabalho e entregar pra ele. É isso! Vou levar a minha mostra também, que eu sou boba nada. Até você aparecer do nada. Oh. Sara Frank e Eduardo, pra tocar nos corações apaixonados. Qualquer clarão. Só um momento que é ao vivo. Vamos lá, que é ao vivo, é ao vivo. É ao vivo, é ao vivo. É ao vivo é assim mesmo, viu, gente? Ao vivo é assim. Vocês fiquem de boa. Tem aí, rapaz. Vai dar não. Vamos fazer então um modão. Faz o próximo aí, vamos ver. Opa. Pra boa sempre, produções, filmagens. Ó, essa aí nós vamos oferecer pra todo mundo que tá nos assistindo. Galera de Nazaré, Anicunza, Belinópolis, Caturaí. Chama. Daqui a pouco tem participação especial. Segura. Vontade de meter o chifre no chão. Segura, Nádia, Camila. Sayarana. Na fralha, segura a China. Selecionados o Curumbá, um abraço. Você me pergunta por que sou assim, com os olhos chorando, tristeza sem fim. Você sempre alegre e eu sem razão. Estou dividido entre amor e a paixão. Ai! Coração bandido, esse ser me traindo você. Coração ingênuo é o ser todo esse tempo. No fim, quem sofre é o coração que pede o ver.
mas tá sujeito à solidão. Boa demais! No fim, quem sofre é o coração que pede um verdadeiro amor. Coração tava dormindo e acordou, mas tá sujeito à solidão. Se não tivesse, ser como? Se não tem como ser melhor que essa, vamos ver, ó. Deixa eu ver se vai. Hoje, quando eu acordei, olhei pra mim e perguntei aonde foi que eu me perdi. Sozinha, eu saí da casa dela, acho que briguei com ela, lembro que foi bem. Depois que brigamos, fui embora. Decidi naquela hora tomar uma pra esquecer. Tomei três impérios, na verdade. Coração apaixonado, mas bandido, encontrou outro perdido e era lindo de morrer. Amor, eu só falou de solidão. Só sei que agora eu estou tão dividida. Acordei, fiquei perdida com o coração na mão. Tanta paixão, loucura que não passa. Amor, bandido e solidão. Lucão, fala comigo. Que é isso, hein? Nós tava aqui batendo papo. Bom ou não? Amoroso. Falando das provas de laço do show que vocês vão fazer participação. Oh, Rick Renner. Até vocês... você aparecer. Do nada. Tem um beijo aqui, tem aí. Chance, vou mandar. Chama, manda. Rapaz, Carlitos, aqui, você queria conhecer ele, ó. Gilvan do céu, você tá enroladíssimo Gilvan, com nós, viu, meu querido? Nós, hein, bicho? Nossa, ah, senhora. Pensa, pai. Gilvan. Antes ele pegar, agora vai ser filho. É, Gilvan, Gigi, deixa eu te falar um negócio. Você não chamou nós pra cantar só porque eu falei que invadiu o palco, não, né? Mas agora você vai ter que invadir.
Ó, o patrão, se eu estiver escutando aí, eu não aceito essa. Não, o Lucas tá com ciúme, velho. Lucas, nós é o número 2. Tô brincando. Tô brincando. Todo mundo aqui. Se não fosse o Lucas também, aqui é mais que uma equipe. É uma família, meus amigos. O que é isso? Se não fosse você pra ajudar a gente. É nóis, velho. Você sabe disso. Mais exclusivos. Tamo combinado, é só a primeira de muitas. Nós estamos juntos. Não te largo mais nunca, nunca mais sua vida. Você tá, gente, daqui um dia você vai falar: oh meu Deus, eu não aguento essa menina. Traz mais. Traz aliança já pra. Gilvan, valeu demais. Não tá dando pra ouvir aqui. Ô, oh, rapaz, tá tomando uma ainda, Carlinhos. Olá, Carlitos. Será, Gilvan, meu Deus? Vamos fazer a saideira aqui que já tá puxada. Que jeito que eu tô com vocês cantando desse jeito, Sara? É, Ramon. Será, meu pai? Gilvan, valeu demais. Nós estamos juntos. Valeu, Gilvan. Aquele abraço. Obrigado demais. Essa live não estaria acontecendo nunca se não fosse você. E nós estamos juntos. É a primeira parceria de milhares que vem por aí. Show de bola. Valeu, Rancho e Bem Esperança. Valeu, Gilvan. Tamo junto, meu patrão. Curtindo com a gente lá em Gaiton, na Georgia. Valeu, junto com a Xena, junto com o Ender Vicente. Obrigado, Gilvan. Obrigado de verdade. Os caras é diferenciado. Meu grande patrão. Um abraço pra você, patrão. Aê, mano! Essa é pra fechar. Segura, Alessandra. Obrigado, gente. Valeu demais a todos que participaram aí e ajudaram a gente. Aquele abraço. Não sei pra onde vim. Não sei pra onde vou. Sou preso num quarto com grades de aço. Estão dizendo que eu matei por amor. Não lembro o que eu fiz e quem eu matei. Meu nome não sei, assim não contis. Meu Deus, não fiz nada que fosse errado. Não sou o culpado, me tirei daqui. Eles pensam por quê? Fala, fala, fala. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo. Minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Estou doente, não lembro o passado. Felicidade, o amor é pra 100 anos e o chifre é pra eternidade. Não sei pra onde vim, não sei pra onde vou. Perdi a memória, não sei quem eu sou. Sou preso num quadro com grades de aço. Estão dizendo que eu aterrei por amor. Não lembro o que eu fiz, ninguém eu matei. Meu nome não sei, assino com X. Meu Deus, não fiz nada que fosse errado. Não sou o culpado, me tirei daqui. Eles pensam que estou fingindo, mas é. Meu juramento, e sou doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente serei condenado. Obrigado, gente. Segura, menina. Se eu for presa, rapaz, eu ligo pra carta. Mas só tem que agradecer aqui todo mundo, o pessoal. Uau. Aqui de. Que ajudou a gente, fora os que ajudou a gente também, que a gente não lembra. Todos, nome. Todos, todos. Todo mundo que ajudou e todo mundo que esteve presente, obrigado. Que Deus abençoe vocês, de coração mesmo. Que, nossa, dê em dobro para todos vocês. Porque Deus é o maior, né? Ontem foi aniversário de Jesus e hoje
mas estamos aqui. Se não fosse ele, nós estávamos presentes. Obrigado, gente. Demais. Gente, tem uma participação aí. Tem? De quem que é essa participação? Arrasou na live passada. Ah, como é que é o nome? Como que é o nome dela? Ixi, meia hora que arrebentou, eu tô tocando cimento. Arrebentou aí? É, galera, então... Rapaz, hoje a bruxa tava solta, tá, mesmo. Quase que essa live não sai. Então, beleza, gente. Enquanto isso, a gente... Nós vamos fazer uma da Marília, então? Ah. Aí a gente despede de boa. Vai fazer eu e o Carlitos aqui, então. Fechado. Fechou? Top. Fechou. Eu tô ficando com saudade. Vou fazer. Tá, vou fazer a da tia Kênia, tia Kátia. Você tá cantando a minha, viu? Tem saudade. É essa, é essa. Essa é minha música. Vamos, vai sair. Não podia ficar de fora, hein? Com certeza. Música linda. Música top do repertório. Foi a música que eu te falei que eu escutei essa. Tem saudade. Alô, Alex, alô, Arthur. Conversar. Tão covardes. Você canta? Ai. Tá pegando pesado comigo. Todo dia é um novo motivo pra me judiar. Para de judiar. Eu deito na cama, você tá do lado. Se eu viro uma dose, você bebe dobrado. Garrafa acabou, o bar já fechou e você não me deixa. Eu vejo o futuro, cê traz o passado. O sol já chegou, a ressaca passou. Você não me deixa, e você não me deixa. E quando você vai passar saudade, e diz quanto tempo você vai ficar saudade. Olha só o estrago que você já fez. Te mando embora, te boto pra fora. Eu descuido, cê volta. E quando você vai passar saudade, e diz quanto tempo você vai ficar saudade. Olha só o estrago que você já fez. Te mando embora, te boto pra fora. Eu descuido, cê volta. E é saudade outra vez, saudade. E é saudade outra vez, saudade. Oi, gente, obrigado demais. Gente, valeu. Obrigado mesmo. Cada um obrigado que participou. Gilvan, nós amamos vocês, viu? Você e sua família. Valeu, são muito importantes pra nós. Todas as crianças que vão receber patrocínio, que vão receber brinquedo, agasalho, alimento, serão totalmente gratas, não só a vocês, mas como todos os outros que colaboraram, que nos ajudaram a fazer essa live aí. É uma parceria que está só começando e eu agradeço demais a Deus pela vida de cada um de vocês. Obrigado demais. Cerveja Império que tá patrocinando a gente. Cerveja aí, Império, viu? Exato. Rapaz, ô, o Império, Gim, eu te amo, Império. O Gim Mude. Top, top. Obrigada, gente. Conversa. Será que a Império não manda um frizz desse lá pra mim, Massara, não? Eita, sabe. Ai, tá querendo pouco, hein, Carlinhos? Pois é, ué, só um frizz desse gente, aí, então tá é bom. Então é isso daí. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Como eu falei, o intuito da live é esse, de estar tá colaborando, de estar tá ajudando também o próximo. Essa estrutura linda só tem sentido se tiver a ajuda de vocês. É, eu quero agradecer a oportunidade aqui pra Sara, pro Carlinho, pra todo mundo da produção que confiou em mim, que confia em mim. Eles sabem que eu torço junto com eles pra que tudo ocorra da melhor maneira possível, que a live Verdade. Seja um sucesso. Viu, amiga? Obrigadão pelo convite. Amiga, obrigada a você. Obrigada. Gente, a Léo é uma pessoa que sempre que a gente precisou, ela sempre esteve lá. Então, obrigada demais. O supermercado Braga, ainda dá tempo, doando 50 brinquedos, ó. A pizzaria tá doando mais 30. Pizzaria. Vocês sabem, a pizzaria lá do Carneirinho. Do Carneiro, cunhado do Tubia. É isso aí. Tubia que é vagabundo. Nós vamos fazer até mais um, então. Sara, vem nessa quantidade de doação que a gente vê tanto que vale a pena, né? Exato. Porque são várias famílias que são beneficiadas.
São muita gente que recebe essa ajuda. Então, obrigada a doação de cada um de vocês. Obrigada pra quem acompanhou a gente aí, ó. 3 horas de live. E é isso, né, Lucas? Oi, gente. Quero agradecer também aqui o Lucas, foi meu parceiro, viu? Obrigadão. Pra mim é uma honra. Ele que já tá acostumado aí, ó, locutor de rodeio, todo mundo conhece. Eu aqui na minha segunda live, então pra mim é um prazer estar aqui com você. Vai começar a viajar mais nós. Aô, Chão Preto, Terra Boa e Barreto. Um abraço aí, ó. Um abraço pra Alice, tá com o Joaquim aí, todo mundo assistindo a live. Pro Andrei, um beijo, Best, amo você. Helicóptero aqui no meu ouvido. E vamos fazer então a saideira, então, pra acabar. Prefeita Divina de Caturaí, um beijo. Prefeita, vai lá ver nós cantar amanhã. Gente, amanhã nós estamos aqui no Caturaí, hein? Gente, vou fazer uns agradecimentos especiais. Faz, à vontade. Meu, obrigado, viu, Sara? Ah, desculpa. Valeu, Lucão. Valeu, Eduardinho. Que bom, cara, ter vocês aqui agora, viu? Vocês me desculpam qualquer coisa. Não, mas vocês sabem que todas as coisas foram feitas pra ajudar vocês, viu? Valeu. É de braços abertos que nós, toda a nossa equipe, recebemos vocês em nossa casa, na minha casa, que assim Gilvan ensinou a gente. A minha casa é a casa de vocês. Então aqui é também a minha casa e agora é a casa de cada um de vocês. Obrigado de verdade. Gente, é de suma importância que nós agradecemos primeiramente a Deus por mais uma oportunidade em nossas vidas. Obrigado toda a equipe. Parabéns toda a equipe técnica. Parabéns cada um de vocês. Foram excepcionais. No demais, a todos vocês que fizeram suas doações, muito obrigado, meus amigos. Vocês farão a diferença na vida de todas as famílias que nesse momento necessitam. Na vida de todas as famílias que nesse momento precisam muito. Cada um de vocês, com um sentimento de gratidão, nós dizemos muito obrigado. Obrigado por ter feito parte de um pouquinho que seja do tempo da casa de vocês. Muito obrigado de coração. No demais, meus amigos, a gente tem uma gratidão imensa por tudo isso, por toda a audiência, por todo o carinho, por cada mensagem, por cada um de vocês. Muito obrigado de coração. E pode ter certeza que vocês vão ver o resultado de todo esse dinheiro que foi arrecadado, de todos os brinquedos que a gente ganhou. Muito obrigado de verdade, Gilvan, Gigiane, toda a família do Rancho EV. Muito obrigado. Fica o convite mais uma vez. 5 e 6 de fevereiro, aniversário de um ano do Rancho EV Esperança. Você que não conhece, venha conhecer a nossa estrutura e ser privilegiado de um puta e mega luxo de uma estrutura padrão americano. Gente, aqui é diferenciado. E amanhã, top, hein? No Espetinho do Igão. Oi, Igão. Sara, Franklin e Eduardo. E outra coisa, eu tenho um negócio pra te contar. Que? O Wendel mandou umas mensagens aí, andou mandando umas mensagens, que se a gente cantar mais 5 músicas, ele vai doar mais R$1.000. Você acha que eu vou deixar as crianças... Ixi. Sem mais R$1.000 por causa de 5 músicas? Pode cantar. Rapaz, eu canto até 20. Já tenho meu aval, pode cantar. Vai. Canta. Wendel, nós amamos você. O Wendel fez essa ponte aí entre os Gilvanos, ajudou demais, Ramonzito. Canta. Vamos arrebentar. Acabei de receber. É agora, ué. Ó, gente. Ó, essa aqui, ó. Essa o Luquinhas dançou comigo na outra live. A rocha. E quando você foi embora, eu disse pra você: esse cara só quer te fazer sofrer. E deixa de bobagem, escuta o que eu digo. O amor que eu te dei, ele não vai te dar. Após que um dia você vai voltar e vai pedir arrego pra ficar comigo. Creda, amigo. Na hora que quebrar a cara, vai me dar razão e descobri que ele é só ilusão. O que não faz amor como você queria? Aí você vai ver que dorme com o cara errado e te deixa na mão depois de ter transado. E aí nem realiza suas fantasias. Credo, Gailis. Como é que é? Ó, oh, deixa eu ver. É o frufru. Só stop. E quando você foi embora, eu disse pra você: esse cara só quer te fazer sofrer. E deixa de bobagem, escuta o que eu te... Escuta, viu? Escuta. O
você vai voltar. Vai me tirar rego pra ficar comigo. Na hora que quebrar a cara, vai me dar razão e descobrir que ele é só ilusão. Porque não faz amor como você queria. Sensacional. Aí você vai ver que dorme com o cara errado e te deixa na mão depois de ter transado. E aí nem realiza suas fantasias. Deus é mal. Cadê a outra? Qual que é? Vou deixar você escolher. Alguém me disse que você falou. Nossa! E acha graça entrando a mim. Que não me ama, que o nosso caso já chegou ao fim. Aí eu não aguento, amigo. Vou chorar. O telefone não atende mais. E pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, quer? Responda se puder. Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha e chora de emoção na hora do prazer? Quem que é? O que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome. Confessa que você não sabe me esquecer. Tem nada a ver. Você é quem está fugindo da verdade. Parece que tem medo da felicidade. Você diz que não, seu corpo diz que sim. Tem nada a ver. A boca que me beija, a mão que me apedreja. Se deita em minha cama, depois me difama. Diz que não me quer, mas vive atrás de mim. Oh! Já cansei de avisar pro meu coração. Rapaz, o que é isso, amigo? Tomar cuidado, segura, Ramon. Com essa paixão. O amor quando é demais é um campo minado. Se explodir uma vez, coração sai machucado. Sarinha! Amor é bonito, é gostoso, mas é perigoso. Tem que saber amar. Demais! Ficar sem amor não consigo. Sei que é um perigo, posso me machucar. E vai com calma, coração. Te cuida com essa paixão. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. Ô bicho desgraçado. Coração apaixonado, só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. Coração apaixonado, só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. Deixa eu ver. Você tá doido? Parece que eu tô. Andei seguindo seu olhar em cada rua em que eu passei. Eterno. Em cada esquina em que eu sou, minha amiga. Tentei de encontrar. Segura bem! Em cada você eu quis te ver. Eu quis fugir da solidão. Só nada. Mas deixei vazio no coração. Pra sempre. Me diz que não vai dar. Aí, bonito. Onde você anda que eu não consigo achar o seu caminho. Ficar aqui sozinho sem você me dá uma vontade de beber. Ai, ai, ai. Eu estou perdido, nem sei que dia é hoje da semana. Mas sei que pra quem ama qualquer dia é bom pra se amar, amar. Preciso te encontrar. Preciso te encontrar. Preciso te encontrar. Cê tá
dor. Isso ainda tem pedido, né? Tipo assim. Não, tem. Não é. Tem mais uma, não? Tem. Só foi quatro. É, agora. Ela tá contando, rapaz. Ah, não, então tá pode contando. Bagaçar aqui então. Não, então pode. Tá pendurada, tica, tica, tica. Oh. Ai. Eu nunca pensei. Sim. Que tivesse essa fim. Aqui é nunca família, pensei. Não. O amor amigo, de você Deus o tenha, demonstrou levou, né? A mim. Adorava, aí cantava gente. Foi tudo mentira, eu acreditei. Você me enganou, me abandonou. Juro que chorei. Viva implorar, mas você não quer com meu coração, faz tudo o que quer, mas o tempo passa, hei de lhe esquecer. Eu fui infeliz, mas serei feliz, e você vai ver, e você vai ver. Você não pensou no mal que me fez. Só espero um dia, chega a minha vez. Vai sentir ou não vai? Você vai sentir a falta de mim. Você vai chorar, mas eu não vou ligar. Vou fazer assim. Presta atenção, vai, vai, vai. Sem os seus carinhos, você não. Vai querer voltar, mas juro por Deus, não lhe aceitarei. Pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Duvido, duvido, duvido. Te conheci criança, quando você morava na aldeia. Você era uma menina feia, de chinelinho nos pés. Sempre despenteada, saia amarrada na escadeira. O dia inteiro abanando a peneira, na colheita do café. Credo, Carlinhos. Dá uma voltinha aí. Seu marido, pai. Deus não dá asa pra cobra, meus queridos. Gravem isso aí. Menina da aldeia, a quem me dera se eu pudesse agora voltar de novo ao tempinho da escola e com você novamente estudar. Menina da aldeia, lembro-me ainda como se fosse agora. Eu no caminho lhe tomava sacola. Vai, tira e faz funcionar. Só pra ver você chorar. Não tô te ouvindo mais. Quem diria que você iria ficar tão bonita? Usa mais um vestido, Deus é mais linda. Nem a sandália se amarra. Ficou moderna agora, lindas curvas na cintura. Parece mesmo uma escultura, delicada no andar. O tempo transformou aquela menina feia num corpinho de sereia, um encanto de mulher. Queria tanto ser o seu primeiro namorado, o seu marido apaixonado, cheio de amor e fé. Menina da aldeia,
de novo ao tempinho da escola. E com você novamente estudar. Menina da aldeia, lembro-me ainda como se fosse agora. Eu no caminho lhe tomava sacola. Ai, credo. Só pra ver você chorar. Deu? Wendel, então é isso. Charras moda, tá aí. Ah, não. Acabou não. Que pena, tudo que é. Será? Meus amigos, beijo no coração de cada um de vocês. Obrigado do fundo do coração a todos vocês que fizeram parte conosco dessa grande festa. Obrigado, viu, gente? Sarinha, Carlinho, tamo junto. Valeu, Lucão. Até depois, gente, do obrigada. Fim. Gente, obrigada. Obrigada, amigo. Galera, é demais. Sara Franklin, gente, obrigado, Eduardo, demais, pro Brasil. Tamo valeu, junto. Gilvan. Valeu, Gilvan. Valeu, galera. Valeu, moçada. Fiquem com Deus. Até a próxima.